secretário, muito obrigada. Obrigada. Sim. Boa noite a todos. Invocando as graças de Deus, declaro abertos os trabalhos desta sessão ordinária. Convido a todos os presentes para que, de pé, cantemos o hino nacional. Entre outras mil, és tu, Brasil, tua pátria amada. Dos filhos desse sol, és tu, pátria amada, Brasil. Eternamente imenso esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulgura. E a terra mais garrida, teus risos tem mais flores, nossos bosques tem mais vida, nossa vida no teu seio mais. Ó pátria amada, ó pátria da salve, esta fórmula, claro, mas segues a justiça, clama forte, verás que o filho teu não. Convido o secretário da mesa para que verifique o registro de presença. Todos presentes, presidente. Convido o secretário da mesa para que proceda à leitura do expediente do dia. Ata 29 de 2022, autoria Poder Legislativo. Decreto Municipal 9.513, de 27 de junho de 2022. Decreto Municipal 9.514, de 27 de junho de 2022,
Decreto Municipal 9.515, de 29 de junho de 2022. Decreto Municipal 9.516, de 29 de junho de 2022. Decreto Municipal 9.517, de 29 de junho de 2022. Decreto Municipal 9.518, de 29 de junho de 2022. Esses de até aqui de autoria do Poder Executivo. Seguindo, então, o Decreto Municipal 9.519, de 1º de julho de 2022. Decreto Municipal 9.520, de 1º de julho de 2022. Decreto Municipal 9.521, de 30 de junho de 2022. Decreto Municipal 9.522, de 5 de julho de 2022. Decreto Municipal 9.523, de 7 de julho de 2022. Decreto Municipal 9.524, de 7 de julho de 2022. Decreto Municipal 9.525, de 7 de julho de 2022. Decreto Municipal 9.526, de 8 de julho de 2022. Decreto Municipal 9.527, de 12 de julho de 2022. Decreto Municipal 9.528, de 13 de julho de 2022. Decreto Municipal 9.529, de 13 de julho de 2022. E, por fim, o Decreto Municipal 9.530, de 13 de julho de 2022, todos de autoria do Poder Executivo, presidente. Coloco em votação a ata de número 028 de 2022. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Os contrários que se manifestam. Aprovado por unanimidade. Dando seguimento à sessão no espaço da Tribuna do Povo, o senhor José Ernesto Marinho Neto falará sobre os projetos sociais e doações para o município. Convido o senhor José Marinho para fazer uso da tribuna. Excelentíssima senhora vereadora Emília Fulker, digníssima presidente da Câmara de Vereadores do município de Canela, excelentíssimos senhores vereadores, demais autoridades presentes, povo de Canela. É com satisfação que fomos instados pela população local para falar sobre nosso projeto e sobre nosso compromisso com a comunidade da Serra Gaúcha. Como todos sabem, nós adquirimos o antigo Hotel Laje de Pedra cerca de 2 anos atrás e selamos compromisso de longo prazo com a comunidade de Canela e com a Serra Gaúcha. É público e notório que a grande maioria dos estabelecimentos de turismo dessa região tentam aparentar serem italianos, alemães, suíços e franceses. Nós fizemos opção contrária. De mostrar a cultura gaúcha e sua tradição de forma elegante e sofisticada. Para mostrar esse nosso compromisso, realizamos uma reforma inicial no empreendimento e nele estabelecemos um restaurante, o 1835 Carne Brasa, um bar, que é o Bar do Laje, com um deck maravilhoso, com vista ao Vale do Quilombo. Implantamos um anfiteatro voltado ao mesmo vale, o Anfiteatro do Laje. Instituímos uma orquestra filarmônica, denominada por Orquestra Filarmônica Laje de Pedra. Desenhamos e implantamos 4 galerias de arte, sendo uma experiencial com tecnologia de ponta. E hoje o empreendimento já emprega mais pessoas que o hotel quando nós iniciamos estudos para sua aquisição em 2019. Após 2 anos de perseverança, atendendo todos os pedidos do Conselho do Plano Diretor de Canela e das várias secretarias da Prefeitura de Canela, até os que não faziam nenhum sentido, obtivemos as licenças de obras e ambiental, permitindo-nos iniciar trabalhos mais efetivos. Para que não restasse nenhuma dúvida sobre nossa conduta reta e libada, tendo em vista as ações da Operação Cáritas,
solicitamos ao secretário Alfredo Schaffer que fizesse uma validação de todo o processo de licenciamento ambiental, o que foi feito, tendo encontrado seus colaboradores algumas pendências, todas elas cumpridas a risco. Agora, com as licenças em mãos, já demos início ao detalhamento dos projetos. Hoje temos mais de 35 empresas, incluindo arquitetura, engenharia e consultorias variadas, envolvidas no projeto. São mais de 160 profissionais de diversas disciplinas debruçados no detalhamento do projeto. Esperamos iniciar obras no final de fevereiro, quando teremos todos os detalhamentos necessários. De acordo com os orçamentos atuais, o projeto deverá nos custar cerca de 630 milhões. Deveremos gerar mais de 400 empregos durante a obra e mais de 500 empregos diretos durante a operação do empreendimento. E isso nos remete à importância de mantermos nossos valores éticos e morais. Desde quando chegamos à Serra Gaúcha, procuramos nos apresentar para as autoridades locais, para os líderes comunitários e para o povo em geral. É nosso princípio que qualquer organização empresarial deva atender a quatro públicos distintos, como quatro bases de sustentação: os acionistas, que possibilitam que o negócio exista e merecem ter seus investimentos remunerados; os clientes, que são os destinatários finais dos produtos e serviços produzidos; os colaboradores, que fazem parte da organização por se inserirem na produção de tudo que se faz; e a comunidade, que deve se beneficiar das atividades desenvolvidas. E como a comunidade é um dos públicos que imediatamente deve ser objeto de interação, nós tomamos várias atitudes. Ao conhecer várias autoridades, descobrimos diversas necessidades das comunidades locais. A primeira delas, durante a pandemia, era relacionada ao setor de saúde. Então, fizemos um leilão com objetos de arte do hotel e doamos R$ 280 mil ao hospital. Fruto das vendas de diversos itens colocados no leilão, como o famoso piano Yamaha e quadros de artistas gaúchos famosos. A segunda delas, no âmbito da segurança pública, foi a doação de 12 camas e colchões ao presídio de Canela, atendendo solicitação de um dos senhores, tendo em vista a ausência de acomodações adequadas aos agentes penitenciários. A terceira delas, no âmbito da justiça, foi apoiar o projeto da Casa Vitória. Quando a juíza Simone Chalela nos relatou sobre as dificuldades de auxiliar as mulheres que sofrem violência doméstica, bem como da ideia de implantar um empreendimento voltado ao amparo dessas mulheres, de imediato colocamos-nos em pé e à ordem e fizemos doações que somariam mais de R$ 400 mil, entregando cerca de 90% de tudo que está hoje na Casa Vitória. A quarta delas foi inspiração nascida de conversas com várias autoridades, incluindo aí o prefeito Constantino, além de pesquisas que nos mostrou a quantidade de famílias que vivem abaixo da linha de pobreza em Canela. Assim nasceu o projeto 180, que visa agraciar 180 famílias que vivem abaixo da linha de pobreza, com móveis e utensílios mínimos para lhes dar dignidade. Então, a partir de um comitê que escolhe as famílias beneficiadas, comitê esse formado pela Polícia Civil, pela Brigada Militar e pelo Corpo de Bombeiros, famílias são agraciadas com cama, colchão, mesa, cadeiras, pratos, talheres e copos. Cada kit pode facilmente ser valorado em R$ 10 mil, o que faz com que a doação possa se assemelhar a investimento social de R$ 1.800.000. Mas nós não paramos por aí. Incentivados pela vereadora Carla Reis, fomos visitar várias escolas municipais e nelas pudemos conversar com diretores, professores e, principalmente, com as merendeiras. Foi aí que descobrimos que os professores não tinham pratos, talheres e copos para se alimentarem. Os alunos são servidos em pratos e copos de alumínio, que não quebram, mas os professores ficaram sem pratos e copos porque o vidro quebra e a cerâmica também. Por isso, criamos o quinto programa social, denominado de Professor Alma da Escola. São eles que ensinam nossas crianças e são eles que merecem ser aplaudidos de pé. Então, liderados pela atual secretária de Turismo, mas vereadora de origem, Carla Reis, estamos beneficiando todas as 7 escolas municipais de Canela com doações.
Não vou lhes dizer o valor dos bens doados. É inestimável o bem que os professores fazem à nossa sociedade. Então, excelentíssimos senhores vereadores do município de Canela, aqui está a prova do nosso envolvimento com a comunidade e que não para com essas ações. Eu vou deixar esse relatório com a presidente para que possa ser de conhecimento de todos e possa até estar nos anais da Câmara, caso a presidente assim deseje. Logo, quando chegamos à Canela, o prefeito Constantino, procurando segurar o nosso investimento, mencionou um programa chamado Canela do Futuro, ou Canela para o Futuro, e disse que poderíamos pleitear redução e até isenção de tributos municipais. Imediatamente dissemos que nossa experiência de mais de 3 décadas planejando e desenvolvimento de empreendimentos hoteleiros em 22 estados do Brasil nos ensinou que nem sempre a redução ou a isenção de tributos é um bom negócio. Afinal, temos que nos relacionar com a comunidade e contribuir para o seu desenvolvimento. Sempre foi nosso desejo beneficiar a cidade de Canela, pois é nela que estamos inseridos. Nesse sentido, meses depois, dissemos ao prefeito que desejávamos contar apenas e tão somente com a isenção do ITBI, por 2 simples motivos. Primeiro, porque o recurso na fase inicial de projeto vale muito mais para nós que os recursos gerados na operação. E isso seria para nós muito importante. Segundo, porque esse recurso não estava no orçamento do município, já que ninguém havia previsto que o Hotel Laje de Pedra seria vendido, nem saberia o valor da transação. E, portanto, não poderia incluí-lo no orçamento municipal. O prefeito prontamente concordou com essa ideia de isenção e demos início ao processo junto à Secretaria da Fazenda. Ocorre que, quando a comissão que apreciou o pedido se reuniu, o prefeito não estava na cidade e, aparentemente, não havia informado os membros da comissão sobre a conversa. Por mais que tivesse explícito o volume de recursos que o empreendimento geraria na forma de tributos e recursos que entrariam em circulação na economia local, a comissão resolveu negar o pedido. Foi quando nos dirigimos ao prefeito e manifestamos nossa contrariedade com o ocorrido. Assim, a prefeitura decidiu compensar o valor do ITBI pago com isenção e redução parcial futura de IPTU. Por esse motivo é que o projeto de lei 41 de 2021 foi encaminhado a esta casa. Ao final, após projeto substitutivo apresentado em 22, houve aprovação através da Lei 4681, de 6 de julho de 22. E a isenção e redução jamais vai compensar o valor de TBI que saiu do nosso caixa, seja por conta do custo de oportunidade, seja por conta do seu custo financeiro. Até o momento, senhores representantes do povo de Canela, já deixamos nos cofres municipais cerca de R$ 2.400.000 em tributos. Além disso, afora o IPTU que pagamos ainda em 2022 e do ISS, temos mais R$ 2.200.000 a colocar nos cofres públicos por conta das obrigações oriundas da Lei 4527 de 2021, que aprovou o nosso projeto como projeto especial. Originalmente era R$ 2.500.000 em 18 parcelas, mas já pagamos 2 delas, então são só R$ 2.200.000 pendentes. Mas não estou aqui para nos vangloriarmos de quanto estamos transferindo de recursos para a Prefeitura de Canela. Estou aqui para lhes agradecer. Para agradecer ao povo de Canela, que tão bem nos acolheu. E para dizer que nosso compromisso com Canela se renova a cada dia. Não apenas somos ativos membros da Associação Comercial e Industrial de Canela, tendo nos tornado membros do comitê que está envolvido com o plano diretor da cidade, mas somos membros ativos da comunidade, até nos tornamos comentaristas da Rádio Clube de Canela. E queremos ajudar mais ainda a comunidade. Por isso, eu lhes peço ajuda. Peço extensão do meu prazo, senhor presidente. Nós temos uma cozinha industrial que veio junto com o hotel que nós compramos. Nós visitamos vários bairros pobres e testemunhamos crianças, adolescentes e até adultos largados à própria sorte. Acreditamos que, se viermos a instalar uma escola de cozinha através de uma ONG que venha ensinar crianças, adolescentes e adultos, poderíamos acender uma luz em uma dessas comunidades onde a escuridão permanece de forma permanente.
Já conversamos com vários hoteleiros locais e todos eles assumiram o compromisso de se juntar a esta ideia para a criação desta ONG. Temos de levar luz onde há escuridão. Temos de dar opções para as pessoas de bem. E para isso gostaríamos de solicitar o vosso apoio para que possamos contar com um imóvel em uma dessas comunidades carentes para implantar este projeto. Para quem venha pensar que estamos agindo apenas em nosso benefício, por conta da futura mão de obra que o Kempinski Laje de Pedra demandará, respondo de imediato que essa não é nossa preocupação. Quando anunciamos o projeto do Kempinski Laje de Pedra na mídia, recebemos mais de 200 de currículos de profissionais de todos os níveis, todos eles trabalhando na Serra Gaúcha. Sabemos que todos vão querer trabalhar conosco. Iremos pagar os melhores salários, daremos os melhores benefícios, daremos as melhores condições de trabalho, será o melhor hotel do Brasil, sem falar que vai abrir possibilidade de carreira internacional. Quem deveriam estar preocupados com a mão de obra no futuro são os hotéis cujos funcionários desejarão sair para trabalhar conosco. Então, acima de tudo, estamos pensando na comunidade de Canela e nos outros estabelecimentos hoteleiros e de restaurantes. Nossas ações já repercutem nos setores de saúde, segurança pública, justiça, educação e bem-estar social. Por favor, ajudem-nos a ajudar o povo de Canela. É só isso que pedimos. E por isso que agradecemos o povo de Canela vindo na sua casa, na Câmara de Vereadores, onde estão seus representantes, para dizer nosso muito obrigado. É isso, senhor presidente. Agradecemos ao senhor José Ernesto e, no decorrer dessa sessão, os vereadores irão se pronunciar. Muito obrigada e parabéns pela sua fala. Declaro aberto o espaço destinado ao grande expediente, com duração máxima de 90 minutos, onde todos os vereadores poderão se manifestar sobre assuntos gerais de interesse público e proporções em tramitação da Casa. Peço ao secretário que faça a chamada dos vereadores inscritos conforme a ordem. Com a palavra o vereador José Velhinho Pinto. Boa noite, a nossa presidenta, vereadora Emília, demais vereadores que estão aqui presentes. Boa noite às pessoas que estão aqui no nosso plenário, de mesma forma as pessoas que estão nas suas casas assistindo e acompanhando as manifestações da nossa Câmara de Vereadores. Eu quero aqui, em primeiro lugar, cumprimentar o doutor José Ernesto, os diretores desse empreendimento Trepinski Laje de Pedra, que agora está se instalando em nosso município. Dizer, fico muito contente que o senhor traz boas notícias para nós. Primeira delas, já com data estabelecida, o início das obras. Isso é muito importante. A gente mesmo, praticamente diariamente, alguém pergunta para a gente como é que estão as coisas lá para o lado do Laje de Pedra. É uma oportunidade de saber que as obras iniciarão e logo, logo estarão prontas para melhorar o produto turístico aqui da cidade de Canela. Depois, eu gostaria também de lhe cumprimentar pela questão da sensibilidade social. Que bom ter uma empresa que tem essa visão de sensibilidade social, de participação no seio da comunidade, principalmente com programas de atendimento àqueles que mais precisam. Olha, parabéns por essa iniciativa. E a terceira que eu quero lhe cumprimentar, porque eu já me manifestei aqui, e eu acho até que já em algum momento tive a oportunidade de conversar consigo particularmente, essa questão do aprendizado técnico, da qualificação dos recursos humanos, é uma preocupação, eu também tenho meus vínculos hoteleiros, é uma preocupação muito grande na construção de uma mão de obra qualificada. E como tu bem disseste, a proposta do Trepinski Laje de Pedra, que é uma proposta arrojada de ser o melhor hotel do Brasil, com certeza precisará ter
recursos humanos qualificados. Eu já vejo, já vi manifestação sua na Associação Comercial e em alguns outros lugares tocando nessa tecla. Eu não tenho dúvida que essa Casa Legislativa vai estar inteiramente apoiando essa ideia, essa necessidade da nossa região, que tem crescido tanto. Há um crescimento enorme no processo turístico, há uma migração, até eu diria, quase que descontrolada de recursos humanos para essa região, em função de uma oferta de emprego que a região oportuniza, mas nós sabemos que existe uma necessidade da qualificação que, ora, tu estás propondo. Parabéns, eu faço votos que esse, principalmente esse terceiro projeto, que é o que vai garantir, inclusive, melhoria salarial, melhoria de qualidade de vida para o nosso trabalhador da nossa cidade, da nossa região. Eu acredito que essa ação aqui é fundamental e está de parabéns. Desejo pleno sucesso a todas as pessoas que estão se engajando nessa mobilização que vocês estão propondo. Indo à nossa reunião ordinária, eu queria, em primeiro lugar, dizer que semana a gente viu tanta divulgação do 50º Festival de Cinema da cidade de Gramado, e eu tive a oportunidade de participar do primeiro, talvez eu seja o vereador aqui mais antigo, mas há 50 anos atrás, naquela época, os festivais de cinema eram no verão, né? Então eu passava meus verões aqui com a família, aí acompanhei praticamente os primeiros festivais, depois veio para o inverno e segue no cinquentenário. E eu gostaria de dizer que eu realmente, se meu cumprimentar Gramado por 50 anos do festival, também é uma espécie de uma crítica nossa, porque nós que tivemos vários eventos, nós tivemos aqui, por exemplo, o Festival de Teatro, que foi considerado os melhores festivais do teatro do Brasil em determinado momento, que chegou à sua 20ª edição, e também quase 20ª edição. E o próprio Festival de Teatro de Bonecos, que encantava as pessoas que vinham, que hoje já não tem mais aquele empuxo, né? Já não tem mais aquele vigor que tinha. Eu quero colocar aqui que eu acho que sempre é hora da nossa municipalidade, dos nossos poderes constituídos, retomarem o apoio da questão cultural na cidade de Canela, que eu vejo que se perdeu, principalmente com a extinção da Fundação Cultural. A Fundação Cultural, por diversas razões legais, ali dos anos 2006, 2007, ela teve que encerrar as atividades, praticamente diminuir as atividades, e veio a encerrar as atividades há 2-3 anos atrás, por questões de forma de receber recursos e outras coisas, de próprio custeio da Fundação Cultural, que já não tinha mais chance de acontecer. Mas, quando há essa dificuldade da Fundação Cultural, nesses anos, 2006, 2007, os poderes públicos não houve uma estrutura pública de apoio e acompanhamento das atividades culturais no município de Canela, e as coisas foram se definhando, foram diminuindo, né? Como eu digo, os festivais de teatro que outrora foram referência nacional na cidade de Canela, nós acabamos perdendo. Faço votos que o Festival de Teatro de Bonecos ainda ocorra. Nós temos hoje também consequência, na minha visão, consequência dessa falta de apoio à cultura na cidade de Canela. Nós temos hoje um teatrão fechado, temos uma casa de pedra desativada, temos um espaço Nídia Guimarães, que também é um espaço cultural para pequenas atividades, também fechado, né? E realmente a gente vê que Canela perdeu esse protagonismo cultural que essa região tinha a nível nacional. No Brasil inteiro, o pessoal falava, Gramado é a cidade do cinema, Canela tem lá um vigor nas atividades teatrais, sempre vinham artistas da primeira hora e representação nacional aqui para a nossa cidade, e isso, lamentavelmente, nós fomos perdendo a ponto de estarmos hoje com essa pouquíssima atividade cultural.
Eu quero aqui também fazer mais dois registros que me comprometo a ser rápidos. Primeiro deles, tivemos a semana, então, aqui, o resultado da licitação do Parque do Caracol. Esses empreendedores que já têm aqui o teleférico, tem o Sky Glass, tem vários investimentos aqui na nossa região, esse grupo empresarial, né, que contempla essas pessoas também, ganharam a licitação por um valor muito elevado, R$150 mil. Eu até não vou fazer comentário maior, porque as milhões, porque a gente não sabe para onde é que vai esses 150 milhões, não sabe qual é o destino real e como vai ser feito o pagamento desses 150 milhões. Então, na medida que tiver maiores informações, a gente pode fazer uma conversa mais completa. E eu também quero, para finalizar aqui, agradecer ao meu competente colega Caputo, que eu, precisando de um problema que tive na minha perna, ele, como fisioterapeuta, me fez um tratamento emergencial e eu passei a caminhar sem nenhuma dificuldade. Recomendo aqui, o Caputo tem grande competência nessa questão de fisioterapeuta. Com a palavra, o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, Vossa Excelência, meu boa noite. Ligou? Cumprimentando o pessoal do Lá de Pedra, o pessoal que está assistindo aqui, o pessoal da internet. Desejar uma boa noite a todos. Por isso que eu votei a favor do projeto, né? Emprego, renda, lado social. Não é? Isso é imensurável, né? O benefício que traz para a cidade um projeto desse. Como vai ser também, acredito eu, quem comprou o caracol, né? O pão de açúcar. Concessão é. 150 milhões é comprar, eu acho, né? Até as arvezinhas lá. Né? Mas também vai ter investimentos e vai vir também, né? Projetos especiais, provavelmente, para essa casa aí também. E também pode contar com o meu apoio. Quando tem investimento, quando tem emprego e renda, quando tem esses investimentos grandes, né? Que é o caso do Lá de Pedra, eu vou apoiar sempre, sempre, sempre. E gostei que está apoiando a parte social da nossa cidade. Né? Eu recebi ali e fiquei preocupado, a assistência social nos passou, 7 mil pessoas abaixo da linha da pobreza. Nem é pobre, é abaixo da linha da pobreza. Entre pobres e baixa renda, 12 mil, em torno de 12 mil pessoas. É preocupante, muito, muito preocupante. E eu ando pelos bairros, vocês também andam aí, né, vereador Danani? Tem idoso também, a gente pensa muito na criança, mas também tem idoso passando necessidade. Tem esse empréstimo do governo federal aí, que deveriam cortar isso aí. E o idoso ganha um salário mínimo, daí faz um empréstimo, já compromete a renda dele. O que acontece? Começa a passar fome, porque vai pagar água, luz. A água e luz dão um absurdo, né? Então, é preocupante em torno de 12 mil pessoas aí, abaixo da linha da pobreza, pobres e baixa renda. Então, um investimento desse traz-nos alegria, né? Que vai trazer emprego, vai trazer a formação técnica para essas pessoas. Né? É muito grande o leque, né, de benefícios. Outra coisa também, e é um projeto que eu fiz uma indicação hoje, estou reeditando ela hoje, é das cisternas, né? Cisternas e água potável. O que eu vejo, desperdício de água potável, você chega a ficar arrepiado, vendo prédios lavando suas garagens com água potável. Pô, nós estamos no século XXI. Água potável para lavar prédio, para lavar carro, isso é uma aberração. É horrível. É caro para tratar água, é caro. E é finda, ela vai acabar um dia. Não sei se nós vamos alcançar isso. Né? Mas vejo muitos prédios usando água potável para lavar as calçadas, as garagens, os carros. Aquela água limpinha, pura, sendo desperdiçada. Então, nós temos essa lei que eu lancei aqui, reeditei ela. Quero falar com o prefeito. Nós começar a multar essas pessoas.
incentivar a instalação de cisternas. Eu acredito que o projeto inicial de prédios ou qualquer casa teria que ter cisternas. Teria que ter o aproveitamento da água da chuva. Eu vejo ali, tem um amigo meu, o Ciro, que é ali de Ciro do Chapadão, na Colônia. Ele mesmo fez as cisternas. Em torno de 40% ele poupa de água. 40% ele mesmo fez. Né? Ele usa na casa, usa no tanque, faz, então ele poupa dinheiro, 40% na conta da água, usando cisternas. Então, nós também vou levar para o prefeito, que é um projeto, e eu estou preocupado, né, com a nossa água. Aí. E muitos bairros aí também carentes não têm água potável. Não tem água potável. E quando tem, é precária. Quando tem, falta água. Quando um toma banho, o outro não pode tomar porque não vem a água. São várias situações. Não é verdade, Amanda? Tem gente que não tem água potável, nós estamos no século XXI. Luz precária, água precária. E nós temos a lei federal. A lei federal diz que água e luz é para todos. É uma lei federal que não se é cumprido. Ah, mas o loteamento é irregular. Tá, mas deixaram fazer o loteamento irregular. O prefeito, a administração não sabia que tinha lá 140 casas, 150 casas. Eu vou mentir para outro. Sabiam? Deixaram se criar? Já tá criado o loteamento? O que tem que fazer? Tem que ter água e luz, que é o básico. Iluminação pública. Se regularize depois, mas se respeite uma lei federal que diz que água e luz é um direito de todos. De todos os cidadãos. Então é preocupante, tem vários loteamentos que nós precisamos urgentemente regularizar. Urgentemente. Nós temos o Mirote, nós temos o Edgar Hack, nós temos o Tiririca, nós temos a Vila Dante, nós temos o Maredial. Parece que o Maredial é um parto, né? não conseguimos. Meu Deus, quantos anos está esse loteamento lá? E ainda o pessoal está pisando no esgoto, tá? Não tem pavimentação. Que são coisas básicas para a comunidade. Então, tem várias situações que nós precisamos resolver. Só vamos resolver unidos. Unidos. Câmara de Vereadores, Administração Municipal, Poder Judiciário, que tem que estar envolvido também, tem que ter autorização do Poder Judiciário para iniciar qualquer coisa. Essas multinacionais, a RGE, que cobram uns absurdos na conta de luz, mas tudo bem, nós precisamos deles também. Precisamos da Corsan também, mais eficiente. Que a Corsan é campeã em abrir buraco, né? Ela não pode ver asfalto novo. Ele deixa aquela cratera ali, coloca a cascalha o buraco, e fica aquilo ali um parto. Já quero dizer para o secretário de obras, não coloque asfalto frio nos buracos. É dinheiro jogado na lata do lixo. É coloca um dia, dois dias, choveu, acabou. Sai tudo. Tem que fazer os remendos com asfalto quente. Se paga um pouco mais caro, mas se dura. Né? Eu vejo ali perto da Brigada Militar, ali é um, meu Deus do céu, a principal, tem umas crateras ali perto do antigo Bifamo, ali, um monte de crateras. Nós temos, ou que fazer um... A Martim Lutero, horrível. E eu sempre esqueço daquele buraco ali no quebra-mola da Martim Lutero. E cai a roda dentro. Me dá uma raiva. Um baita de uma... É? Já não caiu naquele buraco ali? Toda vez eu passo ali e tam a roda dentro daquele buraco. Então, e colocaram asfalto frio, mas não adianta, saiu. Então, nós precisamos rever algumas coisas. Obrigado, senhor presidente, Vossa Excelência. Com a palavra, o vereador Luiz Felipe Caputo. Boa noite, presidente, vereadoras, vereadores, nossa assistência,
todo mundo que está nos assistindo via internet, a todos presentes, secretária Carmen, José Ernesto. Bom, questão do projeto, do Laje Pedra. Eu fui um dos que mais, junto com o então secretário hoje, né, vereador Alfredo, foi o que mais brigou pelo projeto aqui dentro, né, do projeto especial que entrou na casa. Fizemos audiência pública, fizemos tudo isso. Tivemos um outro projeto especial também, fui um grande defensor, sempre você, tá? Mas a questão justificando o meu voto contrário à questão do IPTU. Tá? Eu, particularmente, não sei dos outros vereadores, eu não sabia dessa questão da isenção do ITBI, por exemplo, né, que foi entre o executivo e a empresa. Por isso que eu fui realmente contrário, porque, para mim, na minha opinião, vou falar exatamente o que eu falei naquele dia. Sempre vou ser defensor da iniciativa privada aqui dentro. Né? A gente sabe a importância desse empreendimento para a Canela. Só que, para mim, na minha visão, eu acreditava que esse pedido deveria ter sido feito na entrada do projeto, já junto com o projeto especial. Tá? E eu não tenho dúvida que seria aprovado com 100% dos vereadores aqui dentro. Então, o que me fez votar ao contrário é justamente eu não saber dessa questão da isenção de TBI, tá? Que o executivo tinha um acordo combinado, enfim, não sei. Mas agradeço o empreendimento e o que eu puder fazer também para ajudá-los, eu estarei sempre à disposição. Mas é importantíssimo que na próxima, se vier um projeto para essa casa, que vocês também venham justamente conversar conosco, porque simplesmente veio o projeto para isentar de IPTU para nós. Então, nós não sabíamos realmente todo o trabalho que vocês estavam realizando. Então, a importância de vocês terem vindo e apresentar. Então, muito obrigado mais uma vez. Tá? Mudaria meu voto. Tá bom? Também não posso deixar aqui de falar da formatura do PROERD, em que pude participar na quarta-feira junto com a vereadora Leandra e a presidente Emília também. É muito importante esse trabalho do PROERD, né? A gente já cansou de ver. Eu, ano passado, fui na formatura e, conversando com o soldado Oliveira, ele me comentou da dificuldade do recurso para se ter a formatura do PROERD. Então, eu me comprometi, né, com ele na questão da emenda, onde nós destinamos, eu e o vereador Alfredo, as emendas individuais para que fossem feitas as formaturas de agora e do fim do ano. Então, fiquei muito feliz e contente com a homenagem que o capitão Gil me fez. Quero agradecer ele publicamente também, porque eu não tive essa oportunidade de agradecê-lo publicamente no dia, pelo carinho, tá? E pela importância das palavras que ele falou para mim lá. É muito importante a gente olhar a felicidade daquelas crianças naquele momento, a alegria delas naquele momento, da conquista delas de estarem realizando aquela formatura, de estarem ali. Então, eu já me comprometi, enquanto eu estiver na Câmara, não sei quanto tempo a gente fica aqui daqui a pouco, né? A gente nunca sabe, mas enquanto eu estiver aqui, esse recurso, o PROERD vai ter tranquilamente, e ele vai poder sempre fazer esse trabalho magnífico que eles fazem todos os anos. Tá? Na questão do caracol, eu realmente também não estou a par, vereador Velhinho, agradecer também as palavras, vereador, né? O que eu puder fazer também para qualquer pessoa, eu fico muito honrado, né, de poder ajudá-los. Então, eu também não estou sabendo de como que vai ser feita. Eu conversei rapidamente com o secretário, Alfredo, e ele me falou que, aparentemente, pelo que ele me falou, tá, mas eu vou, esse recurso vai para o Estado, porém, a empresa vai destinar, o município acho que vai ficar com 6%, depois a secretária Carmen também, amanhã deve ter uma reunião, enfim, eu também não estou sabendo muito bem, mas o município vai ter uma porcentagem na arrecadação total, né, do investimento, da produção do parque, e os moradores vão continuar tendo seus direitos, né, garantidos, que é a gratuidade, poder, inclusive, estar num parque com condições adequadas, né, para que sejam usufruídos, né, todas as benesses que terão lá no parque. Então, quero aqui, mais uma vez, agradecer ao capitão Gil, agradecer ao José Ernesto, né, que falou muito bem sobre os empreendimentos. É muito importante essa questão da capacitação dos jovens, né? A gente sempre bate isso aqui e cai muito bem para todas as empresas hoteleiras, inclusive. Então, daqui a pouco, você pode arrumar diversas parcerias, inclusive, para isso.
E nós, eu também me coloco à disposição, pode ter certeza que vamos ser, sim, favoráveis a isso, né, porque é importante a gente fomentar a atividade técnica, né, e a capacitação dos jovens da nossa cidade. Então, por hoje é só, presidente. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Fiquem com Deus. Com a palavra o vereador Roberto Mauro Gruck. Senhores vereadores, assistência, boa noite. Eu queria de imediato, senhora presidente, que a senhora colocasse aí em votação a inclusão do PLC 07, que ele trata de um ordenamento para concurso público, para nós poder fazer os editais e dar andamento ao concurso público para cargo de atendente de consultório dentário. Eu queria pedir a colaboração de vossas senhorias aí para que a gente pudesse parar a sessão e deliberar aí para nós dar andamento, é muito necessário ali para o executivo. Seu José Ernesto, Hotel Laje Pedra, Kanspinski, primeiro, parabéns pelo trabalho social, comunitário, em sua totalidade, tanto na Casa Vitória, nas escolas, nas famílias de baixa renda, no hospital, parques e etc. E também parabéns pelo projeto aí de escola de cozinha, porque, caminhando na sociedade, aí esse final de semana eu estava no Grande Canelinha, conversando com muitos pais e muitos meninos de 14, 15 anos, esses meninos numa ânsia enorme de trabalhar, numa ânsia enorme de se ocupar, de ter seu próprio recurso. Ao mesmo tempo, a gente recebe a notícia de morte de dois adolescentes, que talvez eles não tiveram essa oportunidade. E sempre pregando e pedindo para os pais que os pais se atentem com quem seus filhos andam. Aonde eles estão indo? Com quem estão indo? Um dos meninos aí que estavam junto aqui nessa cena aqui do centro, hoje está no presídio, lá atrás ele passou pelo projeto Gaúcho, a qual estou aí numa luta enorme para conseguir um local para mim, conseguir voltar às atividades do pós-Covid. E um menino de uma família muito bacana, de um pai bacana, mas com más companhia. Tanto que não foi ele que cometeu o crime, mas ele estava junto, estava segurando lá uma bolsa que tinha armas dentro, sei lá, facas, porretes, não sei. E eu fiquei muito preocupado, chocado, quando eu descobri que era ele, porque eu disse, puxa vida, tanto trabalho, tanto conselho, quando a gente vê essa meninada tentando entrar no mercado de trabalho e, às vezes, é impedido por uma própria lei federal, que as empresas, muitas vezes, elas não conseguem capturar essa mão de obra mais cedo porque tem vários requisitos a serem formados. O que que acontece se o pai, a mãe, lá na casa dele, não conseguir lutar pelo seu filho, lidar, cuidar, ver com quem que eles estão andando, que tipo de companhia é, onde é que o amigo mora, quem é o pai do amigo, o que que ele está fazendo lá na casa desse amigo? Cada vez mais a gente vai ter notícias como essas. Às vezes, por uma briguinha lá, por namorada, sei lá o quê, que às vezes tem fatos aí que se acreditam à drogadição. Mas, pelo que eu conhecia desse menino, não tinha nada a ver com isso. Ah, o outro já tinha. Mas, pai, mãe, se atentem aos seus filhos. Olhem. Olhem o quarto deles, as mensagens do telefone. Olhem. Olhem a pasta da escola deles. Olhem. Olhem se ele foi para o colégio e copiou alguma coisa. Olhem. Porque a preocupação de tu ver uma mãe debruçada em cima de um caixão de um filho é muito triste, é muito desolador. E não adianta, as autoridades não vão conseguir dar conta, porque não vai ter um guarda para cada pessoa e nem vai saber onde vai ocorrer o delito. Então, que a família se preocupe verdadeiramente com seu filho. Não confie exatamente, mas confie desconfiando. Vai lá,
verifica, cobra dele as ações, cobra para que não se percam e não tenham notícias fatais como essas que aconteceram. Estive ontem caminhando, muitos pais preocupados, questões de água também, porque às vezes tem duas, três residências em um terreno, até eu estava conversando, aí tem um regramento municipal, duas, três residências num terreno e um contador só, daí tem aquela questão que aluga a casa da frente, aquele não consegue pagar, não economiza água, tem que dividir por três. São situações que se encontram na cidade, se encontram por regramentos da Corsã, do Estado, e regramento do município também, que pode só um medidor de água. Quando a sociedade também devia de verificar a possibilidade de ela mesma comprar um medidor, mas ela, o que acontece? Esse medidor ele vai pagar o que ele gastou, e se o outro não pagar, eles vão ter o corte da água. Então, é nesse sentido que eu queria ver com o secretário Alfredo se ele tem a possibilidade de fazer um estudo, de ver o que a gente podia fazer para melhorar esse tipo de situação. Um dos terrenos, inclusive, é numa esquina, e a preocupação do cara é enorme. Ele diz que todo fim de mês ele paga a água dele e não sabe se o outro vai pagar, se ele vai ter água, se vão cortar a água. Então, é algo que também existe na nossa cidade. Parece simples para nós, mas para eles lá é uma dificuldade, e eles convivem com isso. Também estive conversando com o secretário Marcelo. Ficou de amanhã nós fazer uma visita ali em umas localidades para mostrar para ele o pessoal se queixando, acho que deve ter algum tipo de tubulação entupida e causando alguns alagamentos em alguns pátios. Também vou aproveitar e falar dos quebra-molas. Se tu sair pela cidade e olhar onde é a buraqueira, 80% é em cima dos quebra-molas. Caminhões na frenagem, quebram. No passar o quebra-mola, bater do outro lado, quebram tudo, vai virando. Cada quebra-mola é um monte de cratera, sempre vai ter. Por quê? Porque a gente se obriga a botar redutor de velocidade porque as pessoas não conseguem andar da maneira mais normal. Vai ver nessas ruas que estão saindo agora, né, nas mais antigas, quantos pedidos de quebra-mola. Aí tu sai e vê. O que acontece com os asfaltos? Ou é o buraco, aquele famoso buraco que eles cortam para onde tem um vazamento ou uma ligação de água da Corsã, quebra-mola. Isso é 80%. E a outra, onde é plano, é a minoria. E eu concordo também, tá saindo uma licitação para fazer a cobertura desses buracos com asfalto quente. Logo em seguida, também a Dom Pedro vai receber pavimentação. Amanhã tem o Canela, participa lá na igreja lá do antigo Zeca Pires. Convido a todos os vereadores e a comunidade que quiser participar, às 19 horas, para dar início da obra de pavimentação do Beco 1 e Beco 2 do bairro Canelinha. Obrigado. Com a palavra a vereadora Andresa da Conceição. Boa noite, senhora presidente, colegas vereadores, vereadoras, assistência aqui presente, aqueles que nos assistem de casa, uma boa noite a todos. Queria aqui cumprimentar também o senhor José Ernesto pela explanação, de muito grande valia. Cumprimentar a Lilian também, está ali. Tivemos a oportunidade de almoçar com eles e o senhor José Ernesto já nos explicar toda essa situação que explicou aqui hoje. Tenho certeza, já tinha certeza, agora muito mais, que fiz a coisa certa, votando no projeto. Votei devido a uma lei que existe, que toda empresa que se adequada pode pedir a isenção desses tributos. Votei devido a isso. E depois, ouvindo o senhor José Ernesto, naquele dia e hoje, nossa, votaria mais 10 vezes.
todos aqui sabem que eu sou pela causa social. Sou sim. Eu admiro muito quem faz essa parte social. Claro que nem eu sempre digo e vou continuar dizendo. Sou pela causa social, sou pela ajuda daquelas pessoas que se ajudam. Aquelas pessoas que realmente querem ser ajudadas. Porque muitas vezes a gente confunde aí. A gente, eu, vocês, uma pessoa ali fora, nada contra, um andarilho, coisa e tal. Vou dar um cobertor. Coitado, está com frio, né? E às vezes deixei para uma família lá, que às vezes o pai, a mãe que trabalha, não tinha condição de comprar uma outra coberta dentro de casa. Para o andarilho, não estou dizendo que eles têm que passar frio. A gente deu, vai durar 2-3 dias, no máximo, para a família. Cobertura dá. Cobertura acho que dura uns 10 anos, né? Mais até. Então, eu sou a favor, sim, da causa social, mas para aquelas pessoas realmente que querem ser ajudadas, que se ajudem. Né? Então, parabéns, senhor José Ernesto, pela ação que vocês fizeram e estão fazendo ainda. Conte comigo como vereadora, como cidadã, porque eu sou pelo povo canelense. Parabéns. Vereadora Alberi comentou ali da água, desperdício. Verdade. Temos, sim, essas... Pegar essas águas, cuidar da água que vai lavar a calçada, para não lavar a calçada com água potável, porque tem gente com falta de água, falta de luz. Mas o povo também tem que se antenar. Como é que eu vou lavar uma calçada? Tudo bem, tem que ter limpo, claro, com certeza. Mas eu vou lavar uma calçada 2-3 vezes por semana. Né? Tem casos. Eu vejo. Claro que não vai, né? Está desperdiçando água potável. E quantos aí não tem mesmo? E não tem porque não é porque não querem. É que realmente não chegou até lá, não tiveram condições, um loteamento irregular, alguma coisa. Isso é triste. Água, luz. Muito triste chegar numa família. Eu visito também esse pessoal do bairro, de vila, tudo aí. Chegar numa casa, a família não ter água, não ter luz. É triste isso, gente. É triste, né? Claro, vereador, que o poder público, Câmara de Vereadores, poder executivo, poder judiciário tem que ajudar. Mas o povo tem que se ajudar também. Não adianta 3 ajudar e o 4 não ajudar. Temos que pegar todos juntos. Todos. Eu sempre digo quando as pessoas me pedirem alguma ajuda. É hoje, tua necessidade? Tá. E amanhã o que tu vai fazer para obter também? Tu vai te ajudar? Eu te ajudo hoje. Não vai te ajudar amanhã, nem hoje eu não vou ajudar. Desculpa. Né, vereadora? Vereadora é diretora de escola, sabe como é que é. Né? Conhece família, conhece os alunos. E é bem isso mesmo. Também queria aqui desejar meus sentimentos. Faleceu hoje o senhor Juarez Buzin, ali do São Lucas. Quando eu vim embora para Canela, em 96, ele foi um grande amigo do meu pai. A gente pegou conhecimento, morando na rua. Né? Ele tinha o armazém dele, que era um armazém, chegava no balcão, pedia, buscava as coisas. E parece que hoje faleceu. Então, meus sentimentos à família, somos amigos dele, amigos dos filhos, sentimentos mesmo. Que Deus conforte o coração de todos. O vereador Caputo aqui, falaste antes, vou voltar no assunto, porque a gente vai lembrando, vai falando. Que se tivesse ouvido José Ernesto falando antes, teria votado favorável. Vereador, nós tínhamos que votar pela lei. Né? E outra coisa, como é que a gente vai votar numa coisa que a gente não sabe o que, que está por trás? Hoje eu estava lendo ali numa notícia assim, ó, as pessoas pecam por julgar antes de conhecer, antes de ver. Né? Eu não gosto do fulano, exemplo. Mas não conhece o fulano. É pelo que as pessoas dizem. É pelo que eu ouço. Nós pecamos por isso. Então, antes de qualquer julgamento, qualquer coisa que vamos decidir, vamos conhecer antes. Para nós também não fizemos errado. Né? De momento seria isso. Meu boa noite. Com a palavra, o vereador Mário Augusto Vaires. Presidente, vereadoras, vereadores e a todos que acompanham essa sessão, meu boa noite.
Quero dar os parabéns, primeiramente, ao Roberto Danani, pelo seu aniversário. Muita saúde, muita paz. Senhor José Ernesto, com relação ao Laje Pedra, quem tem que agradecer esse empreendimento somos nós, a comunidade de Canela, por ter escolhido a nossa cidade para aqui ter esse grande empreendimento, que no futuro, após ter termo do empreendimento, a geração de empregos, a geração de impostos, isso tudo trará melhores condições de vida para a nossa população, seja na parte da saúde, seja na parte da educação e etc. Me lembro muito bem na inauguração do Laje Pedra, há muitos anos atrás, foi motivo de orgulho para a nossa cidade, foi um marco em nossa cidade, mudou a nossa cidade. E hoje eu tenho certeza, novamente, que esse empreendimento será um novo marco para a cidade de Canela. Não tenho dúvida nenhuma com relação a isso. Então, meus parabéns e muito obrigado por esse empreendimento estar aqui em Canela. Com relação ao diálogo, eu acho que tem a necessidade de haver uma ampliação, uma melhora do diálogo do Executivo para com essa Câmara. Principalmente nas questões polêmicas que estão por vir, seja a parte do empreendimento do Cassino, do Parque do Palácio, a reforma administrativa. Eu acho que a busca pelo diálogo tem que aumentar, a discussão com a população de Canela tem que aumentar. Só assim que a gente vai poder construir uma situação melhor para a nossa cidade. Me lembro muito bem meu pai, quando foi vereador, na época do Günter Schlipper. Meu pai era um ferrenho opositor. Ferrenho opositor. O que acontecia? Ele sempre me falava, todas as questões polêmicas, o prefeito Günter Schlipper nos chamava para conversar. Situação e oposição. Todos há uma discussão para o bem de toda a cidade. Inclusive, ele fazia, por incrível que pareça, jantares cada 3 meses com os vereadores, a cada 6 meses, inclusive, com os familiares dos vereadores. Ele fazia para ampliar esse diálogo e melhorar a relação do Executivo com o Legislativo. Isso é muito importante para a nossa cidade. Isso só faz a cidade crescer e a população se sentir melhor prestigiada com relação a isso aí. Queria também deixar aqui uma sugestão também. Fala-se em construção de secretarias. Está na hora de Canela pensar um centro administrativo de Canela. Tirar do centro da cidade, até para melhorar a mobilidade urbana. Eu acho que tem que haver um centro administrativo na cidade de Canela onde contemple todas as secretarias. Que não fique uma secretaria aqui, outra secretaria lá. Sim, num local só e que não seja no centro da cidade. Acho que tem que haver esse planejamento para que, num futuro, se construa essa relação desse investimento para que Canela realmente tenha um lugar único. Não precisa a pessoa estar se deslocando, vai numa secretaria, não, agora tem que ir lá na outra secretaria. Não, tudo num lugar só. E isso acho que é possível mediante um planejamento para o futuro. Se é isso aí, muito obrigado. Com a palavra a vereadora Leandra Aires dos Santos. Boa noite, senhora presidente. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, quero parabenizar, né, ao senhor doutor José Ernesto, porque o discurso foi realmente comovente e tocou a fundo, né, belas palavras. Mas eu coloco uma questão aqui. Apoio todo o projeto e eu acredito que todas as grandes empresas elas têm esses incentivos fiscais mesmo e realmente deveria vir ao encontro da população. Isso é norma e também eu acho que é justo isto. A participação social, o senhor coloca a questão ONG, eu não entendi bem essa questão da ONG, até seria mais para nos esclarecer, né? Mas a participação social, eu acho que é um dever dos grandes empresários. Certo? Qualificação técnica é para beneficiar aos próprios empresários. Hoje nós precisamos de mão de obra qualificada. E a escola Danton Corrêa da Silva é uma das maiores escolas de ensino médio da região. E quando o senhor me diz que está investindo na educação, eu convido o senhor a visitar a escola Danton Corrêa da Silva, conhecer os nossos jovens
e que lá também a gente tem essa necessidade, a gente está de portas abertas para recebê-lo nesses investimentos também. Porque são os jovens de 14, 15, 16, 17, 30 e poucos anos e adultos que lá estão também, que precisam trabalhar de forma qualificada e atender às necessidades dos grandes empresários. Eu ainda acho que a população brasileira, nós gaúchos e nós canelenses, pagamos grandes tributos. Concordo com o incentivo? Sim, concordo com o incentivo. Tem que haver retorno? Sim, obrigatoriamente tem que haver retorno. Mas nós não podemos esquecer que nós somos uma população que paga muito imposto. E a gente, enquanto poder público, nós temos que rever essa questão dos tributos à nossa população e o que estamos dando de retorno a essa população. Quando o senhor nos traz isso, nos faz refletir, enquanto poder público, sobre a questão tributos. Porque nós, a grande parte da miséria do nosso país está na relação tributos. Se tira muito e se devolve muito pouco. Então, desculpa e aos demais, assim, se eu estendi essa questão por empolgação. Mas eu gostaria de trazer algumas questões. Eu gostaria de trazer aqui para vocês sobre a escola Ernesto Dornelles. Eu escutei nesta casa conversarmos, né, sobre a questão da celulose. E ali, então, analisando os terrenos, eu gostaria de colocassem as fotos, de preferência. Aquela parte onde está a escola não é uma parte propícia para uma escola. Ela não traz segurança, de acordo com a lei. Ela não atende os critérios estabelecidos. Ela é totalmente desproporcional. O terreno não garante uma segurança para uma escola. Ela não é um terreno adequado a uma escola. E nós temos a celulose, que é um terreno parelho. É uma extensão parelha. A minha sugestão é que nós possamos fazer uma alienação deste terreno onde hoje é a escola e reconstruir uma escola completamente nova, com propósito novo, com investimentos também na área de cultura, educação e esporte. Nós temos uma área propícia para isso. Porque se hoje nós colocarmos lá, onde é a celulose, uma área poliesportiva, daqui a alguns anos ela está abandonada. Se nós colocarmos lá uma escola com essa característica poliesportiva, nós vamos ter investimento para sempre. E nós ali colocaremos toda a escola num patamar só. Hoje nós temos a escola dividida em dois ambientes ali, totalmente íngreme. A partir daí, nós teríamos um centro onde nós colocaríamos as pequenas escolas juntas. Nós teríamos um projeto muito maior do que hoje a gente viabiliza. Essa é uma ideia. Pode ser trocado, discutido e tudo mais. Aonde hoje é essa escola, ali ficaria bem um condomínio ou algum outro investimento, mas não uma escola. Nós temos pedaços de escola espalhados no morro. Nós temos que juntar esses pedaços no ambiente parelho, e a celulose é um ambiente parelho. É um ambiente adequado para que se haja investimento de acordo com a lei, garantindo segurança aos nossos alunos. Enfim, não gostaria de me estender muito, é uma ideia, hoje eu só quero lançar propriamente a ideia. Tá? Também eu trago aqui a questão da saúde. Né? A questão da saúde, encaminhamos para a apreciação dos senhores vereadores a presente indicação, tendo em vista que para que seja realizado o teste VISC-3 para confirmação das altas habilidades de superdotação, precisamos de um neuropediatra. Nossa cidade não tem um neuropediatra. E hoje o neurologista, ao atender uma criança, ele não consegue diagnosticá-la de tal forma que ela possa ir para o ensino médio com o CID. Então, ele precisa fazer... normalmente, a grande maioria é indicada a fazer o VISC. Está mais ou menos uns R$3.000 e só tem na rede particular. SUS não garante. E aí a criança precisa desse CID para ter atendimento na rede estadual. Hoje, se nós tivermos um neuropediatra, ele tem o curso técnico, quem dá esse diagnóstico é o neuropsicólogo.
Só que o neuropediatra ele tem condições e ele tem preparo para dar esse diagnóstico também. Então, a minha indicação é que se busque para a nossa cidade um neuropediatra. Também a questão ali de atender os jovens. Hoje, a questão da gravidez e das doenças sexualmente transmissíveis na adolescência, esse projeto que se faça nas escolas, principalmente este mês, que a gente consiga trabalhar, essa é a minha indicação, né, a toda a rede escolar. Sem mais, é isso que tem para o momento. Com a palavra, a vereadora Emília Guedes Fulcher. Passo a presidência e utilizo da palavra. Assumo, presidência. Boa noite a todos. Quero aqui cumprimentar a representante da JDR Solar, dona Cissa, seja sempre bem-vinda. A Carmen Seibt, nossa secretária. Quero cumprimentar os demais membros que estão aqui na assistência. Muito obrigada. E quero, principalmente, cumprimentar a Lilian Zimmer, assessora do senhor José Ernesto Marinho Neto. Vou de imediato falando da importância do uso da tribuna de hoje. Eu sou uma adepta do projeto social e hoje eu me sinto muito feliz em ouvir todos os projetos que o senhor já fez por Canela. E quero dizer que o povo de Canela, quem agradece, por muitos projetos que ainda virão, com certeza. Capacitar os funcionários de Canela para poder ter um salário melhor, isso é uma grandeza imensurável. Hoje, a gente vê o povo de Canela ganhando R$ 1.200, R$ 1.500 e a mão de obra mais cara vindo de outras cidades, porque o povo de outras cidades estão capacitados. Que bom que o senhor chegou aqui em Canela com esse olhar. Nós, da Casa de Vereadores, só temos a agradecer e dizer que somos parceiro. Seja sempre bem-vindo a esta casa. Vamos estudar com carinho tudo que o senhor nos deixou aqui. Com certeza, daremos um feedback. Mas já sabemos da importância que é. Quero aqui falar para vocês que nós, da Casa de Vereadores, a gente recebe umas demandas que, às vezes, te chamam a atenção. Eu recebi aqui, principalmente de moradores de Canela, pedindo que se fizesse um contato com o pessoal da Avan, que trouxesse para Canela um posto de gasolina. Isso é um pedido da comunidade. Fiz o contato, passei um e-mail para a direção da Avan e eles prontamente nos responderam. E agradecendo a visão, porque nas mídias saiu que os postos de gasolina da Avan vendem gasolina bem mais barato do que hoje no comércio. Daí eles nos responderam o seguinte, que eles agradecem, mas que o espaço físico que tem no estacionamento da Avan é impossível construir um posto de gasolina. Então, só fica aqui registrado que foi feito esse pedido. Também quero aqui agradecer ao prefeito e todo o executivo, a Secretaria de Obras, que fizeram toda a jardinagem, que ficou muito bonita a jardinagem da Casa de Vereadores, da Prefeitura e do Executivo. Muito obrigada e nós só temos a agradecer. Também fizemos uma visita na quarta-feira na Escola João Alfredo. Tivemos a visita dos alunos da Escola João Alfredo, e o qual foi muito interessante. Passa as fotos aí, faz favor, Dudu. Essas crianças vieram aqui saber o que é a Casa Legislativa, o que faz um vereador e como se trabalha. E a gente ficou impressionada, minha assessora acompanhou eles, do que eles não faziam ideia que a Câmara de Vereadores tinha funcionários, que a Câmara de Vereadores presta carga horária e que tem vários partidos que todos demandam o dia a dia da cidade. Então, muito obrigada a essa escola que esteve aqui e que sirva de exemplo para que mais escolas comecem a trazer os alunos para cá. É importante que os alunos saibam que
a política é importante no dia a dia. Também fizemos uma visita ao posto de saúde de Santa Marta e nos surpreendeu por ser um horário de atendimento, onde a gente vê que as pessoas estão buscando bastante o serviço no hospital e no posto não tinha ninguém para ser atendido. Também, na outra semana, fizemos a mesma visita ao posto São Luís, também poucas pessoas sendo atendidas no posto, e a demanda está toda ela focada no hospital. Eu acredito que talvez teria que rever o agendamento. As pessoas têm a dificuldade de agendar para o dia que vão ficar doente. E as pessoas adoecem de uma hora para outra e precisam buscar esse serviço, né? O agendamento é feito dependendo da hora de chegada, do número de fichas, e isso está trazendo bastante dificuldade e aumentando o serviço do hospital. Tivemos um encontro de inovação do turismo no CEDICA, outra vez, que foi muito importante para que Canela conheça a capacitação que lá está acontecendo. E parabéns ao secretário Luciano Melo, que está desenvolvendo um grande trabalho também visando a capacitação. Hoje à tarde estivemos no quartel de bombeiros, onde fomos recebidos pelo tenente Miguel. Ele nos explanou todos os serviços que lá estão realizando, o projeto de construção e as dificuldades que estão sendo encontradas. Aproveitamos para dizer ao sargento Miguel que nós temos um pedido lá para que se busque o PPCI da Câmara de Vereadores. Ele prontamente correu atrás e amanhã já está agendado a vistoria da Câmara de Vereadores para buscarmos o PPCI. Esse é um projeto bem interessante. Teria isso para o momento. Muito obrigada. Devolvo a presidência. Recebo a presidência. Peço licença dos trabalhos da mesa para utilizar a palavra, presidente. Concedo a licença. Está saindo o som aí. Boa noite, senhora presidente, demais colegas vereadores. Assistência virtual, servidores da casa e todos que nos prestigiam aí com a presença nessa noite. Tentar otimizar o tempo aqui, que são vários assuntos. Começando, então, pelo assunto Laje de Pedra. Senhor José Ernesto, parabéns pelo empreendimento, parabéns pelo envolvimento social que, mesmo antes de começar a operar, você já desempenha com a comunidade canelense. Eu tenho certeza que isso é só uma gota no oceano frente ao que vocês ainda vão contribuir com a cidade de Canela. Eu sou um dos vereadores que, quando esse projeto veio para Canela, subi nessa tribuna e disse sim. E quando eu disse não, não foi ao Laje de Pedra. E eu não vou admitir aqui nenhum dos colegas dizer que o meu voto foi errado. No meu entendimento, o meu voto foi certo. Senhor José Ernesto, o nosso voto, daqueles que votaram não, era pelo tipo de construção que se deu. E me chamou a atenção uma frase que o senhor proferiu aqui nessa tribuna, que hoje eu votaria contra de novo. E foi, o senhor disse, logo que chegamos à Canela, tivemos uma conversa com o prefeito. Então, eu acho que eu tenho entendimento que, nesse momento, o prefeito já deveria ter tido uma conversa com os vereadores. Mas o nosso voto, senhor José Ernesto, o meu voto pela não cedência, aí, por não dar esse incentivo, essa isenção, foi justamente por essa construção política, que nós, vereadores, nós temos uma cobrança diferente do Executivo com relação à sociedade. A sociedade nos impunha o seguinte: vocês aprovaram um projeto que dava 2 milhões e meio de contrapartida e depois vocês aprovaram outro projeto que dava uma isenção de um milhão e meio. E a gente sabe que, a grosso modo, não é exatamente assim. Existem os critérios técnicos dos processos, dos projetos, mas eu, vereador Jefferson de Oliveira, não sou contra o projeto de Laje de Pedra, muito pelo contrário. Tenho já, desde o começo, manifestei isso com o senhor em algumas reuniões aqui na casa,
um profundo apreço por esse projeto. Acho que Canela soma e vai ser beneficiada demais com isso. O meu voto era político, técnico aqui nessa casa, pela forma como o Executivo constrói as coisas conosco. O senhor disse que logo que chegamos a Canela. Então, muitos meses depois, a nós chegou essa informação. Então, para que o Executivo tenha o entendimento de que os vereadores precisam participar junto da construção do processo. Então, não vejo que o meu voto tenha sido errado. Eu votei tecnicamente, de acordo com as minhas convicções e pela resposta que eu tenho que dar para as pessoas que me cobram na rua. Mas, mais uma vez, parabéns. Mais uma vez, deixo aqui o meu nome à disposição do projeto, do empreendimento. Acho que esse projeto é um dos mais importantes que já aconteceram em Canela para a nossa cidade. Vereador Roberto Mauro Gruck, parabéns. Já acredito que o senhor vai falar, mas eu vou me adiantar, então, comunicar a todos aqui que depois da sessão a festa é lá no Garfo Bombacha, né? Garfo Bombacha. Que Deus lhe dê muita saúde, muita paz e que toda a sua família seja abençoada e o senhor tenha pelo menos mais 3 vezes os anos de vida. Rapidamente falando com relação ao ginásio da Santa Marta. Depois, no espaço mais técnico do pedido de informação, eu vou explicar por que eu fiz esses 2 pedidos de informação, agora não vai dar tempo. Mas eu estive na quarta-feira participando lá, assistindo à rodada do campeonato de futsal que está ocorrendo, promovido pelo município. Então, depois eu vou explicar o porquê desse meu pedido, porque eu estive lá, conversei, tinham mais ou menos umas 80 pessoas assistindo o jogo em pé, porque o ginásio não tem arquibancada. O juiz, a equipe da arbitragem, eles têm que se trocar na cozinha, porque não tem vestiário. E eu, ao tentar, junto à administração, uma conversa sobre essa questão, uma vez que eu mandei todas as minhas emendas impositivas para o ginásio da Santa Marta, fora as que obrigatoriamente teriam que ser para a saúde, para minha grata surpresa, nossos assessores contataram com a educação, eu tentei resolver com eles. Eles disseram, não, isso aí não tem que dar informação para vocês, tem que dar direto para o vereador. Então, estou fazendo o pedido de informação e até que alguém da educação não se explique, não comigo, alguém da educação se explique ali com os nossos assessores, eu tudo que eu tiver que pedir para a educação, vou pedir via pedido de informação. Já que esse é o tratamento que se dá para os assessores, o vereador é o representante da população. O assessor é o nosso representante. Se não dão informação para assessor, então o que eles estão fazendo ali? Então é nesse sentido. Mas depois eu vou explicar bem direitinho, com um pouco mais de tempo. Também fui procurado hoje, fui questionado hoje com uma categoria que eu acredito que seja uma categoria que mais vem perdendo nos últimos anos aí, desde o início da pandemia do aumento significativo que teve com relação à questão dos aplicativos, né, transporte por aplicativos, que são os taxistas. Eles disseram, olha, a gente paga uma taxa de alvará, a gente considera essa taxa muito alta. De repente, se o executivo pudesse rever essa questão, uma vez que a gente vem só perdendo. A gente faz... a gente perdeu a nossa demanda para um serviço que não paga alvará, não paga taxa nenhuma no município, e a gente tem que manter essa taxa que a gente considera muito alta. Então, eu estou fazendo um pedido aqui na tribuna para que o executivo veja se há possibilidade daqui a pouco de dar uma olhadinha para essa categoria. Essa categoria que é tão importante, que é tão, eu já digo, persistente, né? Taxista hoje é uma categoria persistente. Também falar um pouquinho ao senhor Márcio. Parabéns pelo trabalho, pela sua luta, pela sua bandeira que o senhor levantou. A gente tem visto que parece que quando a gente fala de um problema, ele aumenta, né? Mas, enfim, eu tenho acompanhado e digo para o senhor que sou totalmente favorável à forma como o senhor e as pessoas que estão apoiando essa questão colocam. E eu acredito que sim. Está na hora de a gente dar um basta. Está na hora de a gente se tornar uma cidade um pouco mais séria e atacar essas questões que a gente sabe que estão deixando a nossa imagem turística bem prejudicada.
Então, parabéns pela sua luta e pela sua bandeira. E contem sempre conosco aqui na Câmara de Vereadores. Com relação à Maredial, a informação que eu recebi, eu vou arriscar falar aqui, mas ela é ainda extraoficial e eu vou buscar amanhã junto ao Executivo uma informação mais detalhada de que essa empresa parece que parou o serviço lá ou foi multada, foi notificada e parece que desistiu ou vai ser feita uma nova licitação ou vai ser chamada uma nova empresa. Então, amanhã eu vou ver se consigo marcar com a engenheira Vera e com o prefeito ou alguém do Executivo para que a gente faça uma matéria explicando. Eu sei que a cidade ela tem muitos problemas. Inclusive o tempo do vereador, acho que é um problema na cidade. Continuo depois, minha presidente. Muito obrigado. Com a palavra o vereador Jerônimo Terra Rolim. Cumprimentando então a nossa presidente Emília Guedes Fulcher, eu cumprimento os demais colegas, na assistência nossa secretária Dona Carmen, Márcio, seu Ricardo, Ivo, Vitória, Nanico, sejam todos bem-vindos, e na assistência todos aqueles que estão acompanhando pelo Facebook, pela transmissão. Seu José Ernesto Marino Neto, parabéns pelo trabalho, parabéns pelas palavras, muito bem compilado, muito bem colocado. Tomara que o empreendimento se torne tudo isso que o senhor afirmou que vai ser, porque vieram dizer coisas parecidas com a Avan e não se concretizou nada daquilo, de número de empregos, de desenvolvimento, etc. Então, eu espero que o seu empreendimento realmente se torne, que com mais de 500 empregos fixos na cidade de Canela, que vai demandar essa questão técnica. E eu tenho certeza que se o empreendimento Laje de Pedra não tivesse aprovado esse projeto de lei de isenção de 2,5 milhões, ou esse projeto de lei não tivesse existido, não ia mudar em nada o aspecto social que vocês têm feito. Então, eu realmente acho que esse era um projeto que não precisava existir, que pena que existiu. É a perda do Parque do Caracol, poucos colegas falando aqui, né? A tragédia que foi, Velhinho Pinto, perdermos o Parque do Caracol, a vergonha das vergonhas, como dizia o nosso antigo vereador Carlão. Perderam por incompetência, porque chegava na Secretaria de Turismo, o secretário dizia, ai, mandei um e-mail para trocar a churrasqueira, não pode trocar, não posso fazer nada. Bando de incompetente. Faz e ajuiza uma ação, se for preciso, para reformar a churrasqueira, mas faz a churrasqueira primeiro. Nosso percentual do Parque do Caracol é 80% da arrecadação para o município e 20% para o Estado. Quantos milhões ao ano? 3 milhões e meio ao ano. Perdemos quase 3 milhões por ano no turismo de reais. E tem pessoas que parece que não estão se dando conta disso. Eu abri aqui rapidamente no Google, a previsão é que talvez o município de Canela receba 3%. 3% está nas notícias da internet. 3%. É uma vergonha, nós tínhamos 80%. Essa é a competência, é incompetência declarada. Enquanto isso, o parque do lado, Pinheiro do Grosso, fechado também, pedindo para ser perdido também, de certa forma. Ali, só que ali vai ser difícil alguém comprar, porque não tem realmente atrativo financeiro nenhum. Nós temos uma administração que perde parques. Só não perde o Parque do Palácio, porque o governo do Estado não tem o menor interesse naquela área, que não serve para nada aqueles 9 hectares para o Estado. Inclusive, uma matrícula em condomínio que não está nem definido quais são os 9 mil metros. Quer dizer que se a gente disser que é 9 mil metros para o lado, são 9 mil metros para o lado. Quase perdendo esse espaço também com essa incompetência administrativa e gestão Constantino. Hospital de Canela. Da situação, não vão comentar isso, mas vocês estão vendo na internet. Nunca se reclamou tanto, Dona Carmen. Nunca se reclamou. Admiro a coragem do Leandro Gralho de pôr a cara e lá ser o interventor e secretário ao mesmo tempo. Não está resolvendo e não vai resolver. A questão é muito maior. O vereador Emílio ali mostrou em horário de atendimento durante o dia. Os caras não vão no posto, os caras vão no hospital. E começar a doutrinar desde zero e fazer um trabalho em conjunto, Secretaria de Saúde e Hospital. Não conseguem. E tem que começar primeiro, que era o que nós estávamos discutindo com o Mário lá na nossa sala, primeira coisa que deveria se discutir no hospital é como vamos pagar esse passivo. E de quanto é o passivo? Porque quando eu fui presidente, a auditoria disse 11 milhões de passivo e 8 de ativo. E o Vilmar veio aqui um dia se exibir, que ia lá com uma sala nova no hospital. Ah, mas a nossa diretoria disse que, a auditoria disse que talvez seja de 25 milhões o prejuízo. Peraí. E daí passa Vilmar, passa secretário, passa interventor. Ninguém apura dívida.
Ah, estão contratando técnico em enfermagem, mas estão contratando enfermeiro, mas estão dispensando enfermagem, mas estão contratando médico. Não vão resolver o hospital enquanto não baterem de frente e não zerar o déficit. Vereador Roberto Anani, parabéns pelo aniversário, falou daquela questão de gente que... da água coletiva, etc., que usa. Eu fiz uma defesa do loteamento Edgar Hack, que a Corsã foi lá e cortou, tirou o medidor, cortou a água de quê? 30 famílias tinham lá para dentro, e nós, com uma medida judicial, arrumamos. Mas isso é incompetência da prefeitura, que não consegue resolver a questão da água, que isso eu reconheço que o vereador Alberi há muitos anos bate nisso. E o feirão camelódromo em torno da igreja. Recebi uma carta aqui, que eu vou ler. Caro amigo Jerônimo, ou tomamos a frente na defesa do patrimônio da nossa cidade ou seremos engolidos por, abre aspas, comerciantes, fecha aspas, inescrupulosos escondidos através de leis de proteção aos indígenas que não existem. A situação dos chamados comerciantes indígenas do entorno da igreja e agora por toda a quadra da Felisberto Soares até a rua Dona Carlinda tem que ser resolvida imediatamente. São muitas as pessoas que partilham desse pensamento. Veja que o nosso grupo atinge mais de 800 membros ativos e as postagens alcançam de 2 a 3 mil interações. Várias explicações do Executivo Municipal da situação vêm piorando a cada dia e chegou ao ponto de estar insustentável. Embora tenha recebido várias explicações por parte da Prefeitura, na verdade está faltando atitude. Nossa administração municipal parece ter medo de um certo cacique ou medo de responder judicialmente por tomar atitudes que estão previstas em lei. Assumir cargos públicos deveria ser somente para pessoas preparadas e com coragem de se expor e defender os interesses da comunidade. Mas neste quesito, em Canela, estamos sem representantes. Essa história de que os índios estão amparados por lei é pura invenção de alguns com medo de enfrentar a situação. Como disse o vereador Alberi, quando estive na Câmara de Vereadores, já que mais de 10 mil pessoas viram o teu posto sobre índios, traga a solução. Pois bem, como não pude me pronunciar no dia e venho tentando marcar nova ida à Tribuna do Povo, mas não consegui novamente, pois a Câmara inexplicavelmente, absurdamente, abriu antes do horário previsto e tinha outra pessoa inscrita para a sessão de hoje, queria levar a situação, a atualização da situação e também responder ao caro vereador que é pago para legislar e trazer que quem é pago para legislar e trazer a solução não sou eu, mas o Executivo Municipal, como cumprimento do Decreto Municipal número 9.530. E aqui ele traz o Decreto 9.530. E aí ele põe no final... Para acabar com o mimimi sobre o fato de ocupantes no entorno da igreja serem índios, existe a certidão de julgamento do recurso especial do STJ, onde o município de Camboriú, eu não vou nessa parte que ela é muito técnica, entraram, o Ministério Público Federal entrou contra o município de Camboriú, porque eles disseram agora os índios só podem comercializar os produtos de vocês nesse cantinho aqui. E o Ministério Público Federal, cara de pau da promotora ou do promotor, entrou com uma ação contra a prefeitura, contra o município, dizendo não, eles podem vender o que eles quiserem e onde eles quiserem. E o STJ disse não. Não, senhor. Quando se está na cidade, no direito brasileiro, eles dizem, não é livre o direito de comercializar produtos e serviços, submetendo-se a requisitos formais e materiais. Mas a prefeitura de Balneário ofereceu à comunidade indígena um local específico para o comércio e suas atividades, qual seja a Praça Higino Pio. Desse modo, não há falar em desrespeito aos direitos dos indígenas. Mesma coisa que acontece em Gramado. Nesse final de semana, constatamos mais um abuso por parte dessas pessoas que exploram o comércio regular nesse local. Esses estacionam seus veículos em frente às barracas e lá permanece o dia todo. Não se verifica nos vidros nenhum ticket de estacionamento. Talvez paguem por aplicativo, mas notei uma interação muito grande entre índios e fiscais, o que se pode, no mínimo, interpretar que não estão pagando estacionamento e os fiscais não estão cumprindo suas funções. Tem ainda isso. Estou à disposição para ajudar, Márcio André Sauer Dias. Senhoras e senhores... Está borbulhando, está fervendo, está na mesa da prefeitura. Eu não sei como é que o prefeito consegue andar na rua, porque eu vi ele no Rissu, esse lotado, para cada 5 minutos para ficar conversando com um e com o outro, mas as pessoas daí têm vergonha de cobrar o prefeito. Porque a gente está sendo cobrado diariamente por causa disso tudo. Se fosse uma Viamão, uma São Leopoldo, dane-se. É Canela, senhoras e senhores. Muito obrigado, senhor presidente. Seriam esses os inscritos para esse espaço, presidente? Coloco em votação o PLC-07 para inclusão. Peço aos vereadores que votem sim ou não. Iniciando, senhor vereador Mário. Desculpe. Sim. Vereador Roberto Danani. Sim. Vereador Andressa. Sim. Vereador Alberi Dias. Sim. Vereador Merlin Johnny. Sim. Vereador Jefferson de Oliveira. Sim. Vereador Felipe Caput. Sim. Vereadora Leandra Aires. Sim. Vereador José Velim Pinto. Sim. Vereador Jerônimo Terra Rolim. Sim.
Considerando a inclusão do projeto de lei, suspendo a sessão por 5 minutos para discussão do projeto.
nosso trabalho desta noite, passamos de imediato para o espaço destinado à ordem do dia. Cada vereador terá o tempo de 5 minutos para fazer a sua manifestação, sendo a mesma restrita às matérias em discussão. Convido o secretário da mesa para fazer a leitura da matéria específica em discussão. A votação. PLC 07, então, foi o PLC que foi votado a sua inclusão, de autoria do Executivo. Seguindo aqui, então, presidente, projeto de lei 63 de 2022, autoria Poder Executivo. Requerimento 5 de 2022, autoria vereador Mário Augusto Vaires. Indicação 133 de 2022, autoria vereadora Emília Guedes Fulcha. A indicação 134 de 2022 é de autoria do vereador Alberi Galvani Dias. A indicação 135, 136, 137 e 138, também de autoria do vereador Alberi Galvani Dias. A indicação 139, 140 de 2022, também autoria vereador Alberi Galvani Dias. As indicações 141 e 142 de 2022 são de autoria da vereadora Emília Guedes Fulcher. As indicações 143 e 144 de 2022 são de autoria da vereadora Leandra Aires dos Santos. A indicação 145 de 2022 também autoria da vereadora Leandra Aires dos Santos. A moção 47 de 2022, de autoria da vereadora Emília Guedes Fulcher. A moção 48 de 2022, autoria da vereadora Alberi Galvani Dias. E os pedidos de informação 46 e 47 de 2022, de autoria do vereador Jefferson de Oliveira. Seriam essas proposições, minha presidente. No espaço destinado à discussão da matéria, convido o secretário da mesa para fazer a chamada dos vereadores inscritos para fazer o uso da palavra pelo tempo regimental de até 5 minutos, acerca da matéria em discussão. Com a palavra o vereador José Velhinho Pinto. Eu vou ser bem mais breve hoje. Primeiro, desejar muitas felicidades para o nosso vereador aniversariante, né? Muita paz, muita saúde. Depois eu só gostaria de fazer um registro aqui, cumprimentando meu colega e amigo Mário Augusto Vaz, né? Então, respeitando a sua decisão desse afastamento para assuntos particulares, mas registrando que eu lhe vi sempre aqui como um vereador preocupado com as questões da cidade, buscando sempre a melhoria das questões. Eu desejo que o senhor retorne, quem sabe no final desses 120 dias, para continuar as discussões dos problemas da nossa querida cidade de Canela. Com a palavra, o vereador Alberi Galvani Dias. Senhora Presidente, Vossa Excelência, das indicações que fiz aqui, são pedidos da comunidade, e até reeditei uma, que é muito importante para a nossa cultura, como o nosso vereador Velhinho fala sempre, né? Que a cultura, né? Que é importante, né? E faz parte da cultura e educação, né? As bibliotecas itinerantes nos bairros. Isso é de grande importância. E essa briga já faz de muito tempo que eu tenho. Até estive no Estado, mas tem doações de livros também para os municípios. Estive com o prefeito buscando livros, né? A gente fez incentivou isso e depois ficou adormecido, né? O livro, a leitura, o incentivo à leitura, isso amplia, né, a cabeça de qualquer pessoa, seja de qualquer idade, criança, idoso, adolescente, o incentivo à leitura. Isso é importante e essas bibliotecas itinerantes funcionam em muitos municípios e funcionam muito bem. Né? Nós precisamos levar, né, esse incentivo à leitura para os bairros carentes do nosso município. Né? Fazer bibliotecas itinerantes, emprestar livro, acolher livros. Eu vejo, às vezes, eu vi em lixo, não vi mais agora, muitos livros jogados fora nos lixos. Até alguns eu resgatei,
né? E peguei, fiquei em casa para ler. Muitos livros bons jogados no lixo. Então, nós precisamos incentivar essas bibliotecas itinerantes, fazer, né, esses eventos com bibliotecas itinerantes. E nós, com certeza, incentivar a leitura, né, dos nossos canelenses e de visitantes que estiver aqui também. Eu vi numa cidade, não me lembro agora a cidade, que eles deixam, tem um local na praça, eles deixam um livro, e a pessoa que quer pega o livro, deixa o outro livro dela, eles fazem essa interação para a leitura. Então, isso é um leque muito grande a leitura faz, né? Ela abre uma janela na cabeça da gente e nunca mais fecha, né? A leitura é importante e eu quero que isso aí funcione. Então, eu vou falar com o prefeito, né, para nós reiniciar de novo esse projeto, que é belíssimo, né? Outra coisa que eu vejo, e até ali na minha rua, a calçada. Tem calçada que eles não terminam a calçada. Fazem 80% e deixa 10%, 15%, 20% sem fazer. Precisa colocar pedras, a contenção, né? Mas daí a calçada tem que ter continuidade, né? Tu tem que ir e voltar na calçada. Não adianta ter 80% de calçada pronta e o resto não está pronto. E a pessoa tem que vir para o asfalto. Então, eu tive na Teobaldo Weber, que é o nome que eu dei para a rua ali do pai do Vebinha, do São Luís ali. Tive o prazer de dar o nome. Até o Vebinha era vereador na época. Falta calçada. E não sei se vocês passaram ali na Teobaldo Weber. Ali o asfalto, a rua é muito estreita. E se não tem calçada, para onde a pessoa vai? No meio do asfalto. E é muito perigoso ali. É perigosíssimo, tem uma curva muito acentuada, né? E vem um carro maior ali, já dá um problema. Eu não sei como, né? Graças a Deus, né, não ceifaram vidas ali. O pessoal anda, já ceifaram. O vereador Jeff disse que já morreu gente ali. Bem na curva. Então, a calçada, ela é muito importante. Outra coisa, eu vejo nas calçadas, postes, quase do tamanho da calçada. Como é que a pessoa vai, um cadeirante, um carrinho de bebê vai passar na calçada que tem um poste quase o tamanho da calçada, o diâmetro? É outro erro. Né? Se aprova obras assim, com um poste no meio da calçada. Isso não pode também. Tem que ser tirado, a calçada tem que estar livre para a pessoa andar. Né? O livre acesso. Né? Tem problema também com os cadeirantes também. Poucas rampas, né? Rampas para os cadeirantes. Temos esse problema na cidade. Então, são coisas todas que podem ser acertadas. Né? Mas eu cobro sempre de que quem aprova a obra para pagamento é a nossa corpo técnico da prefeitura. Se tem o poste, manda tirar o poste. A calçada tem que estar livre. E as calçadas todas... Tem problema lá no Jardim das Fontes também. Tem um barranco aqui, de chegar até a calçada até o barranco. Só isso. Uma reta escavadeira vai ali, tira o barranco e coloca a calçada, pelo amor de Deus. Isso é uma brincadeira, né? Mas está lá. E a pessoa reclama, claro, a calçada não tem continuidade. Então são coisas assim pequenas, né? A gente faz uma obra grande de asfaltamento, calçada, luz de LED, e se peca em algumas coisas, que é nesse sentido. Obrigado, senhor presidente, Vossa Excelência. Com a palavra o vereador Luiz Felipe Caputo. Boa noite mais uma vez. Então, também desejar os parabéns ao colega da Nani, já falei pessoalmente, mas quero deixar aqui registrado, vereador Mário, que tenhas um bom descanso, então, né, que cuide da sua saúde, que faça o que você precisa fazer, mas espero realmente que o senhor volte, tá, com mais gás e com mais vontade para trabalhar. Eu espero, se Deus quiser, tá bom? Mas desejo que descanse. Vereadora Leandra, parabéns pelas suas indicações. Realmente, essa questão do neuropediatra é uma dificuldade gigantesca para o diagnóstico do CID. Né? A gente sabe que, às vezes, as crianças com TEA, com a questão do autismo, é muito difícil ter esse diagnóstico precoce aqui no município. Essa é uma grande dificuldade, inclusive, para os pais buscarem um tratamento, buscarem dar um resultado melhor na evolução da criança. Então, realmente é muito importante a contratação do neuropediatra.
A questão da Ernesto Dornelles também, eu venho acompanhando essa escola há bastante tempo, vejo, e realmente é uma situação bem complicada. Agora eles colocaram uma escola, as salas modulares, né? Só que tem desnível, degrau, inclusive dificultando o acesso e às vezes correndo risco até para crianças. Isso daí depois eu vou conversar com a secretária também para a gente ver como que a gente pode fazer. Mas é uma baita ideia, realmente, porque é um local que você vê que é um risco gigantesco, né? Que é morro, purinho, né? Parece duas escolas diferentes, né? Mas no mesmo local. Então, realmente, é uma ideia bem legal. Eu acho que o Executivo e a Secretaria de Educação poderia e deveria, sim, acolher esse projeto e seria de grande valia para o município. Parabéns, tá bom? E a questão também do Executivo Municipal analisar a possibilidade de promover projetos na escola relacionados à gravidez na adolescência e doença sexualmente transmissível. Isso daqui é uma coisa que eu venho batendo bastante na questão da saúde, porque a parceria das secretarias, né, de saúde e de educação no combate a essas questões, né? Então, o município já tem os profissionais da saúde, né? E os agentes comunitários daqui a pouco poderiam ser esse elo, inclusive, né? Nos bairros, né? Mas dentro das escolas teriam os profissionais, os psicólogos, não só nessas questões, mas questão de depressão, né? Dos jovens, prevenção de suicídios também, combate ao bullying, né? Então, é fundamental ter essa parceria entre as secretarias, né? Não tem que atuar de forma independente. É um trabalho multidisciplinar que tem que ter dentro do município. E acho que extremamente válido isso daí. Eu acho que também poderíamos, daqui a pouco, levar essa ideia ao secretário de Saúde para, junto com a Secretaria de Educação, fazer um trabalho mais amplo, né? Uma política voltada para combate à gravidez, à gestação precoce e às doenças sexualmente transmissíveis. Então, parabéns pelas suas indicações. Tá? No mais, era isso. Uma boa noite a todos. Obrigado. Com a palavra o vereador Roberto Mauro Gruck. Senhores vereadores, assistência, primeiro, agradecer aí a quem me deu os parabéns. Todos deram, né, Ali? Mário, nesse tempo que tu passaste aqui com nós, vereador Mário Weiland, foram tempos, às vezes, de discussões, foram tempo de... Nós demos risadas também. A gente discutiu, debateu. Nós estivemos junto numa comissão, foi muito interessante trabalhar com o senhor. Dizer para ti que, para mim, vereador Roberto Danani, tu vai fazer falta aqui. Tá? Te considero para caramba. E aprendi a gostar de um Mário que eu não conhecia, do Mário trabalhador, do Mário do IP, que veio aqui passando aquilo, o conhecimento dele. Então, Mário, que teu retorno seja breve. Quanto a tirar o poste da calçada, daí nós vamos botar onde? Obrigado. Com a palavra, a vereadora Andresa da Conceição. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Leandra Aires dos Santos. Primeiramente, eu quero agradecer ao meu colega aqui, né, pelas colocações. Quero parabenizar mais uma vez o nosso colega que está de aniversário hoje, né? E também desejar ao senhor Mário que tenha um bom descanso e que retorne logo a esta casa com bastante energia, né? Também quero agradecer aos demais colegas, porque eu tenho aprendido bastante com vocês e tenho tido o apoio de todos para que realmente a gente possa fazer uma política correta, uma política séria, né? Então, eu estou vendo o outro lado da política dentro dessa Câmara. E eu quero que todos saibam que aqui tem pessoas, sim, empenhadas, pessoas que realmente... Aparentemente, parece que não lá fora, porque não vê, não acompanha o trabalho. O trabalho da Câmara de Vereadores não é só aqui dentro. Eu aprendi que a gente trabalha muito mais lá fora, né? Aqui é só uma pincelada do que se faz lá fora. E, realmente, a gente não para um minuto
parabéns àqueles que trabalham aqui dentro, né? E eu estou dizendo a vocês que essas propostas que trago aqui, quando eu coloco a questão da escola, é uma ideia trocada com outras pessoas. Não partiu de mim essa ideia. A gente conversa e a gente troca ideias. Então, várias cabeças juntas, pensando diferente, discutindo ideias, se chega a um consenso e se chega a beneficiar a população com coisas que realmente vai fazer a diferença no dia a dia. Então, é importante que se pense diferente, que se discutam ideias e dessas diferenças a gente possa construir uma sociedade mais justa. Então, parabéns aos colegas que conseguem escutar uns aos outros e lá fora fazer a diferença com um trabalho significativo para a população. Com a palavra a vereadora Emília Guedes Fulcher. Boa noite a todos novamente. Quero aqui parabenizar o Roberto Danani e dizer a ele que a importância que ele tem para essa casa. Eu, muitas vezes, me sinto assim meia perdida e há o Roberto que eu recorro. Como líder de governo, como experiência que já tem de outros mandatos, muito obrigado pelo apoio que tem nos dado. Que Deus te ilumine e te traga tudo de bom. Ao Mário, que dizer do Mário? Mário, nós já tínhamos um conhecimento lá fora, quando nós atuávamos na área da saúde, e eu já sabia, Mário, da tua competência, sabia da tua dedicação em tudo daquilo que tu faz. Rogo a Deus que tu te recupere logo, tão logo tu estás de volta para essa casa, que com certeza fará uma grande falta. Quero falar aqui da indicação 141 que fiz, que trata do quebra-molas. Todos me conhecem, sabem que eu não sou muito a favor de quebra-molas, mas atendendo uma solicitação de moradores, principalmente um pai que mora atrás da escola do Santa Marta, e eu tirei por visualizar isso pessoalmente na hora da largada das crianças da escola, o quanto é importante um quebra-mola atrás, na curva ali da rua Grenal. As crianças saem correndo, mas correndo mesmo. Eles largam da escola assim, louco, para chegar em casa. E os carros saem próximo deles, né? Então, é muito importante, principalmente logo após aquela curva, um quebra-mola. Fica aqui o meu pedido ao Departamento de Trânsito, ao Executivo, que tome providência o quanto antes num quebra-mola, porque, com certeza, do jeito que está ali, pelo que a gente presenciou, tomara Deus que não aconteça antes do quebra-mola, mas é inevitável um acidente. As crianças saem assim, no meio dos carros, correndo. Também quero falar aqui do pedido 142, que é a manutenção da estrada da Manivela no interior. Os moradores, atendendo o pedido dos moradores de lá, que vêm reclamando que estão até, inclusive, estragando seus carros ao passar na rua da Manivela. Outro pedido aqui, vou falar que nem o nosso colega Alberi Dias, estou reeditando aqui, Alberi, um pedido que eu fiz há tempos atrás, que seria calçamento na rua Borges de Medeiros, próximo da escola Santa Terezinha, ali, vereadora. As mães que têm bebês menores, elas vão de carrinho no meio da rua para buscar as crianças, correndo o risco de um atropelamento, né? Também próximo da escola. Então, fica aqui meu pedido. Eu sei que é uma coisa bem difícil, mas, com certeza, o nosso prefeito irá olhar com os bons olhos. Seria isso para o momento. Muito obrigada. Peço licença dos trabalhos da mesa para utilizar a palavra, presidente. Concedido. Mais uma vez, boa noite. Nesse espaço da ordem do dia, abordar alguns assuntos aqui. Primeiro, Mário, dizer para ti que foi um grande prazer compartilhar os trabalhos dessa Casa Legislativa com o senhor. Já tínhamos já uma vivência, uma convivência lá na área da saúde. E aqui só ficou reforçada aquela impressão que a gente tinha do senhor, da pessoa íntegra e
batalhadora e dedicada. Então, foi um grande prazer. Tenho certeza que Deus vai lhe abençoar aí e restaurar o quanto antes aí a sua saúde para que o senhor possa voltar para esta casa. Parabenizar também a vereadora Leandra pela sua indicação com relação à escola Ernesto Dornelles. É, muito boa, muito, muito boa. É, eu não sei exatamente da criação dessa escola, que ano foi. Eu não sei se na época o terreno era tão acidentado assim, se muitas mudanças vieram a ocasionar isso, mas, enfim, realmente eu não acho que seja aquele terreno tão acidentado propício a uma escola. Então, a senhora está de parabéns e que o Executivo, ainda que tenha um projeto mais importante e não possa fazer na escola da celulose, nós sabemos que existem várias outras áreas que são do município e que o município poderia pensar nisso. Voltando à questão dos pedidos de informação que eu fiz para explicar para a população lá da Santa Marta e para os senhores que eu estive lá na quarta-feira prestigiando a rodada do futsal, a segunda divisão, acredito, promovida pela própria Secretaria de Educação. Meu pedido de informação, bem tranquilo, foi feito nesse sentido, que a resposta que veio da Secretaria de Educação foi realmente muito tosca. E aí eu fico pensando assim, o Jefferson não tem que criticar o governo, tem que falar internamente antes, mas, gente, se esse tipo de resposta é dado para um assessor da Câmara de Vereadores, imagina como é que eles estão respondendo para a população. Eu tenho até medo. Eu acho que eu vou mandar alguém lá fazer algum tipo de informação assim para mim tentar descobrir se a população... Como... Porque se o vereador, que é um representante do povo, que é constituído no município como, pela Constituição como uma autoridade, pede para um assessor buscar uma informação, justamente para que não venha fazer a crítica aqui na tribuna direto. E olha que todas as críticas que eu fiz antes, eu tentei fazer isso. Então, imagina a população. A população. Até vou pedir para ver se dá para fazer um convênio entre a Secretaria de Educação e a Secretaria de Saúde, para a Secretaria de Saúde fornecer pomadas para patadas. Fornece pomada para patada, para a população, para os vereadores, para os assessores. Eu espero sinceramente que o Executivo tente descobrir quem foi essa pessoa que respondeu desse jeito. Porque aí é o fim da várzea, aí fecha tudo, para tudo, esse tipo de... Gente, a população da Santa Marta só quer um pouquinho de cuidado. Não é a comunidade da Santa Marta, é a comunidade desportista de Canela. As pessoas que gostam do futebol, do esporte, só querem um pouquinho de atenção. Afinal, foram gastados centenas de milhares de reais lá para construir um ginásio, construir arquibancada. Senão, daqui a pouco, nós vamos lá no salão de beleza, vamos ter que ficar em pé. E o cara cortando o cabelo em volta do cara em pé. Ou outros tantos comércios... Agora, como se tu faz uma prática esportiva, um campeonato, onde as pessoas não têm onde sentar? E aí o vereador é um terrorista por estar cobrando? Não é porque é lá no meu bairro. É porque é um campeonato municipal, que envolve todos os times são da cidade, de vários locais da cidade. É só isso. O ginásio da Santa Marta chove mais dentro do que fora. E aí o Jefferson é terrorista por cobrar? Chove, gente, chove, não tem como promover jogos em dia de chuva. O rapaz que cuida lá, ele tenta. Um dia eu fui lá, fiquei infeliz, vi pessoas de uma empresa em cima do telhado, até que enfim a prefeitura resolveu. Não, não foi a prefeitura, foi nós aqui com o CPM que promovemos de tanto pedir. Iluminação. Iluminação péssima, péssima. Tem um projeto, aí me disseram que tinha um projeto de iluminação feito já na educação. A resposta que veio para o nosso assessor, a gente não está sabendo de nada aqui, não passou nada por aqui. Quer dizer, nem as emendas impositivas do vereador não passou por ali, que era para fazer isso, e depois a administração disse que não dava para fazer. Eu tento, mas está difícil. Muito obrigado, minha presidente. Com a palavra, o vereador Jerônimo Terra Rolim. Entrando, então, no espaço mais técnico, por assim dizer, da sessão. Presidente, eu vou querer que seja votado em separado o requerimento número 5.
Eu não vou ter como votar a favor, Mário. O que o Danani falou ali, muitas das palavras dele foram as minhas também. Eu te conheci dentro da comissão ali e é muito fácil trabalhar contigo. Acho que eu, tu e o Jeff no CCJ, com todo respeito, estamos fazendo um bom trabalho, porque a gente está numa sintonia boa, se adequando. Está indo, entra outra pessoa aqui na Câmara, que eu não sei como vai votar. Tu, a gente já tem noção que é uma pessoa que vota com coerência, pelo menos coerência própria. Ainda que tenha que enfrentar mundos e fundos, mas se coloca. Eu sei, por exemplo, que se tu estivesse aqui para votar reforma, tenho certeza que votaria contra a reforma, principalmente esse estado que está. Então, eu acho que é um prejuízo para a cidade de Canela e eu não vou colaborar com prejuízo para a cidade de Canela. Vou votar sozinho, mas vou ter que votar contra o requerimento para liberar o vereador aí. Bom, em 2019 eu era vereador, no outro mandato, minha primeira eleição, e nós inauguramos o ginásio do Santa Marta, o Carlinhos da Vila. Foi até a sugestão do Jonas, que o Jonas era muito chegado no Constantino. Foram para Brasília juntos, eram muito amigos. E é inadmissível que de 2019 até julho de 2019 foi inaugurado. E a gente está aqui em agosto de 2022. São 3 anos e ainda não tem as arquibancadas, e ainda não tem os vestiários, que foi uma coisa que o prefeito deu garantia para todo mundo lá no dia da inauguração. A inauguração já foi mais ou menos assim, porque não tinha o vestiário e a arquibancada, mas foi feito. Aí digitei no Google, fui atrás de algumas datas. Jornal Digital de Canela, matéria de 5 de novembro de 2021. Vereador apresenta projeto para beneficiar a comunidade de Santa Marta. É o Jeff com um projeto ali para Adolfo Seibt, etc. Só que daí, Jefferson de Oliveira aproveitou o encontro com o chefe do executivo para apresentar outra demanda de Santa Marta, a construção de vestiários e de arquibancadas no ginásio do bairro em vista de local sediar disputas de campeonatos municipais. Novembro de 2021, 9 meses, e está aqui o Jeff falando de novo as mesmas coisas. Aí quando eu digo que o prefeito é incompetente, alguns querem ficar bravos comigo. Esse prefeito se reelegeu porque fez asfalto, com a gente pagando, fazendo milhões de financiamento, não fez mais nada. Depois da reeleição, então, jogou tudo nas coxas. Cidade perdida. É um desrespeito com Santa Marta, e isso é tapa na cara de vereador de Santa Marta, que fica dizendo, sou vereador de Santa Marta. E o que está fazendo pela Santa Marta? Onde é que está a cobrança? Só vejo o Jeff. 9 meses, Jeff, uma matéria. E os caras não puderam te dar uma informação decente. E ainda tratam com esse desdém, porque o Jeff vota com independência. Isso é perseguição política. É por isso que ficam as pessoas desse tamanho, às vezes em cargo dessa altura. É por isso que foram presos. É por isso que foram afastados. É por isso que hoje a gente é piada. Vereador é piada em Canela. Prefeito é piada em Canela. Chega ali no Xerox, pede um enroladinho, eles perguntam, prefeito ou vereador? Seria isso, excelência. Seriam esses os inscritos para esse espaço, presidente? Encerradas as manifestações da ordem do dia, passamos à votação da matéria específica. Atendendo à solicitação do vereador Jerônimo, coloco separadamente a votação do requerimento 05 de 2022, autoria do vereador Mário Augusto Weiderich. Começamos pelo vereador Mário. Posso votar? Pode votar. Tem que votar. Sim. Roberto Danani. A pedido do vereador Mário, sim. Andressa da Conceição. Sim. Alberi Dias. Sim. Marilyn Johnny. Sim. Jefferson de Oliveira. Não, sou contra a saída do vereador, presidente. Caput. Atendendo ao pedido do vereador, sim. Leandra. Atendendo ao pedido, sim. Vereador José Velim Pinta. Vou votar sim. Vereador Jerônimo Terra Rolim. Não. Então, ficou aprovado por 8-2 o requerimento 05. Dando seguimento, coloco em votação os demais projetos. Coloco em votação o PLC 07, a indicação de autoria do Executivo, a indicação de número 133, 141, 142 de 2022, autoria vereadora Emília Guedes Fulcher. Indicação 134, 135, 136
137, 138, 139, 140 de 2022, autoria vereador Alberi Galvani Dias. Indicação 143, 144 e 145 de 2022, autora vereadora Leandra Aires dos Santos. A moção de número 47 de 2022, autoria vereadora Emília Guedes Fulcher. A moção de número 48 de 2022, autor vereador Alberi Galvani Dias. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os contrários que se manifestam. Questão de ordem, senhora presidente. Eu acho que a senhora esqueceu de ler o PLO 63. Antes da votação. Ai, me perdoa. O projeto de lei ordinária do PLO 63 de 2022, autoria do Poder Executivo. Aprovado por unanimidade. Declaro aberto o espaço destinado às explicações pessoais. Peço ao secretário da mesa para que faça a chamada dos vereadores inscritos por um tempo de 3 minutos para cada vereador. Com a palavra, o vereador José Velhinho Pinto. Eu vou fazer uma manifestação nesse espaço. Eu estava chegando na Câmara quando um cidadão me tocou o telefone e disse: Velhinho, tu tem que tocar nesse assunto. É uma mudança de prática que está ocorrendo com a marcação de horas na Secretaria de Saúde para consultas médicas. Até agora, até semana passada, havia, pelo menos eu quero dizer que estou colocando o que me chegou. Eu gostaria de compartilhar com vocês. Até semana passada, as pessoas tinham a prerrogativa de, entrando em contato com a secretaria, marcar hora para consulta. Dessa forma, então, as pessoas iam agendando seus atendimentos de acordo com a disponibilidade dos técnicos que a secretaria oportunizava. E que, a partir de hoje, houve uma contra-ordem de que as pessoas não podem mais fazer marcação de consulta por telefone ou ir com horários mais confortáveis se as pessoas irem na secretaria, e que deverão ir para de manhã, que aí o médico tem que ir de manhã na fila e torcer para ser atendido. Ou seja, olha, há 20 anos eu vejo que avanços são esses que nós havíamos conquistado em Canela. Poder fazer a marcação de uma consulta com antecedência, com tranquilidade, para quando chegasse o dia, vai lá e há o nível de atendimento. Né? E que estaria acontecendo agora o contrário. Eu gostaria, eu confesso que recebi a informação por telefone na chegada aqui na Câmara de Vereadores. Eu vou procurar fazer uma verificação mais qualificada, até porque não tive a confirmação de que é exatamente isso que está acontecendo, mas eu gostaria, já tendo em vista que essa pessoa usa o serviço do SUS, usa com periodicidade e é uma pessoa amiga, né, que a Secretaria Municipal de Saúde verificasse esse novo procedimento que está sendo estabelecido, que aparentemente, para mim, é um retrocesso, porque realmente o cidadão ter a prerrogativa de marcar para daqui a um mês a consulta, ir com conforto, tranquilidade, no horário pré-agendado, é o que nós queremos, é o que nós buscamos. Né? Mais conforto, mais qualidade de vida para o cidadão da nossa terra. Com a palavra, o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, vereadores, ao Mário Augusto, um bom descanso e que em breve retorne para essa casa aí. Fiz uma moção também de aplausos aos garis, né? É uma profissão muito importante, né, desse pessoal aí que não fosse os garis, né, o recolhimento ali regular da nossa cidade, né, virar um caos, né? Então é uma moção para os garis aí, que eu vejo eles correndo rua fora e sempre feliz, não vejo eles tristes, não. Ou assoviando, ou gritando. Então, nada mais justo dessa moção aí para os garis. Outra coisa muito importante também,
que o vereador Velhinho falou ali, é um retrocesso, né? Fila nos postos. Tem que acabar com a fila nos postos. É inadmissível pessoas 4 horas da manhã, 3 horas da manhã, esperando para pegar uma ficha. Pelo amor de Deus, nós temos WhatsApp, nós temos telefone para isso. Para a pessoa que está com problema de saúde, né, se utilizar disso. Agora, fazer a pessoa vir 3 horas da manhã, 4 horas da manhã para pegar a ficha, isso aí não, isso é um retrocesso. Né? Acredito que não esteja acontecendo isso, né, mas há uma denúncia ao vereador Velhinha, tem que verificar isso. Né? Mas é um retrocesso. Se está acontecendo isso aí, é um retrocesso muito grande. Né? E a gente, como vereador, tem que se ater a essas informações. Outra coisa que pedi, que é um pedido da comunidade, uma linha de ônibus para o interior. Tinha uma vez e foi tirado. E nós precisamos retomar, né, na área rural essa linha de ônibus. Eu vejo pessoas, amigos meus, às vezes que fazem caminhadas 20 quilômetros para ir no seu sítio, né, a pessoa não tem carro, não tem quem leve, não pega carona e vem a pé. Eu não vi mais o seu Arlindo, não sei como é que está o seu Arlindo. O seu Arlindo era o patrulheiro da prefeitura, cuidava das estradas da prefeitura, e servidor público, né, aposentado, também vinha a pé. O vereador Velhinho conhece ali embaixo, né, depois do senhor Arlindo, ali depois da cachaçaria, ali, ele mora ali. E vem a pé, é um senhor de quase 80 anos. Né, então, às vezes não consegue carona, não tem carro, não sabe dirigir, né, e não tem quem leve. Então, nós precisamos urgentemente, né, restabelecer essa linha de ônibus para o nosso interior. Precisamos urgentemente. Então, é um pedido da comunidade que nós precisamos rever aí o que está acontecendo aí. Se a empresa que está aí prestando serviço de transporte urbano para o nosso município não tem capacidade para isso, dá lugar para outro. Né? Ah, não posso fazer? Dá lugar para outro fazer. Né? Tá, já está bombando, né, uma nova licitação de transporte no nosso município, pelo amor de Deus. Obrigado, senhor presidente. Todos ficam com Deus. Com a palavra, o vereador Luiz Felipe Caputo. Boa noite. Finalizando, então, os trabalhos. O vereador Jeff foi muito feliz na sua fala. Como a vereadora, 5 vereadores votaram contra, mas só eu fui citado. Então, eu tenho o dever de respondê-la, vereadora. A senhora falou que votou pela lei. É sinal que a senhora também não tem o conhecimento da lei, porque se tivesse a lei já com essa previsão, não precisaria vir para essa casa. O executivo podia aprovar sem a permissão da casa. Se nós aprovássemos ou não a lei, ninguém aqui está indo contra a lei ou a favor da lei. A gente votou, como o vereador falou, com voto político. Eu votei de acordo com os diversos empresários que me questionaram sobre isso também. E eu, vou poder? E eu, como é que eu vou fazer? Então, a gente tem que ter muito cuidado quando a gente fala ou cita alguém aqui, justamente para não ser, às vezes, injusto. Né? Então, eu tenho esse cuidado. Então, como eu fui citado, eu tive essa liberdade de responder, mas nada contra. Tá? Na questão que a presidente também trouxe, a questão do posto de Santa Marta, eu fiquei muito feliz com a baixa da demanda. Mas uma coisa que eu questiono sempre aqui, né? Por que que tá vazio o posto? Por que que o hospital com a demanda é muito alta? Será que é questão do horário? Essas questões que eu bato em cima da saúde, que falta dados. Se tivesse os dados, então talvez o posto tenha que ficar aberto mais tempo, da vez abrir no fim de semana, talvez tenha que ter... Enfim, está aí a importância dos agentes comunitários. A questão também das fichas, né, como foi falado aqui, como o vereador falou, hoje, a ficha hoje é um retrocesso. As cidades, diversas cidades do município, inclusive grandes, né, utilizam o protocolo de Manchester. Ou seja, o mesmo protocolo que é utilizado no hospital, através da classificação de risco. Eu já fiz uma indicação, já falei com o secretário, só que fica chato a gente trazer toda hora. Então, tem a classificação de risco. Aquelas pessoas que estão com a necessidade de atendimento imediato têm que ser atendidas no posto. Com isso, a gente tira a demanda do hospital. Agora, se eu sei que eu vou precisar pegar fila, se eu sei que eu vou precisar pegar ficha, se eu sei que eu vou ter que... Eu vou para o posto ou vou para o hospital? Que eu vou ser atendido de forma imediata. É simples. É simples. Então, a classificação de risco para o protocolo de Manchester é utilizada em diversos locais, diversos postos. E, através disso, você consegue atender quem realmente está precisando de atendimento imediato. Aqueles que não precisam de atendimento imediato podem, sim, fazer os agendamentos. Podem, sim, serem encaminhados para os exames,
mas com isso a gente vai dar ênfase àqueles que realmente precisam ser atendidos naquele momento. E casos que tenham real necessidade de serem atendidos no hospital, aí vai ser encaminhado para o hospital. Então fica aqui mais uma vez meu pedido, né? Eu não vou fazer a reedição, eu respeito, mas a gente já fez o pedido, já falei com o secretário e faço mais uma vez esse pedido para que seja introduzido o protocolo de Manchester nos postos de saúde. Muito obrigado, uma boa noite. Com a palavra o vereador Roberto Mauro Gruck. Primeiramente, vereador Alberi, peço desculpa pelo tom que eu falei, vamos tirar o poste da calçada, colocar onde? Perdão, vereador. Eu entendo que quando o senhor quer dizer, ele é dizer do trilho, tem que colocar mais de um lado. A gente sabe que essa companhia, às vezes, ela demora até 6, 7, 8 meses, às vezes até anos para trocar um poste, às vezes até que ele está querendo torto cair. Então, te peço desculpa aqui. E quanto à questão das fichas, vou verificar isso aí também e vou trazer a informação. A questão do hospital é muito simples. O cara vai tirar a ficha de manhã, vai no posto, aí a médica vai dar os exames, aí ele vem para a marcação, marca os exames, fica para outro dia. Nesse outro dia, ele vai fazer os exames, depois vai buscar o resultado dos exames. Aí, posteriormente, vai para o posto de novo, marca outra ficha, para ser consultado e levar a análise de seus exames. Então, quando a pessoa, o que aconteceu agora com os equipamentos novos que foram colocados no hospital, a pessoa prefere ficar 7 horas no hospital e fazer todos os exames ali, faz o de sangue, faz a tomografia, se necessário, faz a endoscopia, faz o que tem que fazer em um único dia. Em um único dia. Como é que vai resolver essa situação? A gente não sabe, por isso tem as pessoas aí que vão tentar. Eu não sei se tem como o hospital também dizer que não pode ser feito. Eu acredito que não. Então, as pessoas, elas, em vez de fazer uma ginástica de 5, 6 dias, ou às vezes ela está com dor, tem que esperar uma semana, duas, por o resultado de um exame, ou pela marcação de um exame, ela já vai no hospital e sai medicada, com os exames prontos, aí depois ela vai lá na farmácia do SUS, eu acredito que com a receita do hospital, vai lá e ainda pega a medicação. É uma das situações que as pessoas também hoje visualizam na frente delas o tempo. Mas como se resolve isso numa tamanha pedidos de exame que é feito em todos os postos de saúde de Canela? Obrigado. Para a vereadora Andresa da Conceição. Dando continuidade, então, aqui, dizer para o nosso colega Mário que realmente vai fazer falta nessa casa. Ele é um cidadão, um vereador bem preocupado com o povo. O Mário, ali na nossa bancada, sempre tem vindo conversado com nós, dialogado, todas as situações, embora ele tenha a opinião própria, a convicção dele, mas ele sempre tem conversado, dialogado, para saber a opinião de cada um. Então, Mari, espero que logo, logo você esteja de volta com a gente aqui. Também, já que todos parabenizaram o nosso colega vereador Roberto aqui, vou parabenizar aqui também, por conta que a gente está intrigado, né? Mas eu parabenizei ele lá. Parabéns, vereador, que Deus te dê saúde, paz, tranquilidade, e o resto a gente conquista, né? Vereador Caputo, eu só citei o senhor devido ao senhor ter colocado que, se tivesse ouvido o senhor José Ernesto antes, teria votado a favor. Só foi por isso que eu citei o senhor. Não, só para ele também, né? Não foi nada contra também, né? Só por isso eu citei. Ele disse assim, ó, se eu tivesse ouvido antes, talvez o meu posicionamento seria outro, né? E eu votei devido a uma lei que disse que foi aprovada nessa casa, que os empresários, sim, poderiam requisitar, pedir a isenção de alguns tributos. Né? Devido a isso, foi o meu voto, e sabendo da história toda depois, num almoço lá e hoje aqui,
eu vejo que eu fiz a coisa certa. Independente da posição de cada um. Cada um tem o seu pensamento, a sua posição, respeito a todos, né? Mas eu também tenho a minha opinião própria e jamais vou deixar de ter. Né? Espero sempre fazer o mais correto possível. Mas somos seres humanos, todos pecamos, todos erramos. Né? Então, essa é a minha posição. Vereador Velhinho, falaste ali da questão dos agendamentos. Eu também sou contra trancar agendamento. Mas agendamento para aquelas pessoas idosas, que têm aquele remédio contínuo, que precisam pegar a receita. Para crianças, que daqui a pouco, a cada 3, 6 meses, precisam fazer uma consulta para ver como é que está. Né? Só que é complicado também agendar. Não sei se eu ficar doente amanhã, depois da manhã. Né? Então, sim. Daí, e eu acho, quero acreditar, que se a pessoa chegar ruim no posto de saúde, seja 7, 8, 9, 10 e estiver ruim, que não seja negado o atendimento, né? Porque daí é um absurdo, né? Aquele atendimento emergencial. Então, seria isso. Uma boa noite a todos. Com a palavra, a vereadora Emília Guedes Fulcher. Eu também vou reafirmar aqui sobre a marcação das consultas que o doutor José Belinho Pinto trouxe e dizer para vocês que, pelo conhecimento, pelos longos anos que eu tenho na saúde, são 29 anos, enquanto nós não adotarmos a contrarreferência da saúde em Canela, nós vamos viver nesse impasse. A contrarreferência diz o quê? Que o município atende às eletivas, atende aquilo que é programado, que eu vou lá e digo, doutor, eu estou com uma dor aqui, ou eu preciso fazer um check-up para ver como é que está a minha situação. Isso é do município. No momento que o município vê que o paciente está com uma enfermidade, que precisa de um atendimento imediato, o município faz uma contrarreferência e manda para o hospital. Isso é do hospital. E eu sempre digo, e concordo com o Felipe Caput, que nós temos que estender o atendimento do eletivo à noite e finais de semana. Não podemos ter uma UPA, mas que vamos até 10 horas, 11 horas da noite para reduzir o hospital. Esse final de semana eu trago aqui para vocês o relato dos médicos, assim, com muita dificuldade, lutando para salvar vidas ali no hospital. Era paciente que chegou desacordado, era paciente faqueado, que foi a óbito, sabe? Os médicos estavam quase loucos, tentando salvar vidas. Para isso que existe o Hospital de Canela, para isso que existe todos os hospitais. As consultas eletivas têm que ser nos postos de saúde. Nós temos que começar a separar isso. É uma cultura que vai demorar tempo, mas tem que começar. No momento que começar. Eu acredito que eu tinha até hoje à tarde, eu estava falando com o bombeiro e ele me falou uma situação, eu pensei, temos que aplicar isso. Eu estava para fazer uma indicação e falar com o secretário de fazer um atendimento pelo WhatsApp, de facilitar para as pessoas não irem até lá de madrugada e agendar, olha, eu preciso ser atendido no meu posto. E fechar com o WhatsApp. Quando, no momento que eu fechei as consultas, para aqui. Fica 2, 3 de reserva para os casos mais necessários. Nós temos que facilitar. Mas facilitar não quer dizer abrir as porteiras. É ter um regramento. Ter uma organização. E eu acredito que nós vamos chegar lá, sim. Também quero ver com o secretário se está funcionando uma indicação que eu levei pessoalmente ao prefeito. E o prefeito viu com muita boa intenção que seria a implantação da distribuição de medicamentos na farmácia do município, do hospital, nos finais de semana e à noite. Isso facilitaria muito e tira muitas consultas que são repetitivas em busca da medicação. Seria isso para o momento. Peço licença dos trabalhos da mesa para utilizar a palavra, minha presidente. Ok, meu secretário. Muito obrigado. Nesse espaço que é bem curto, vou tentar prosseguir aqui com algumas críticas e também alguns elogios. Elogio ao nosso querido coordenador lá, o agora secretário adjunto, né, o Adair, pelo ótimo trabalho, pelo excelente trabalho feito aqui na frente da casa, já referido pela presidente. Ficou muito bonito a entrada ali, a limpeza,
as flores. Então, parabéns pelo trabalho. Também meus parabéns para a Secretaria de Obras, através da pessoa do secretário Marcelo, pelo trabalho que eles têm feito na cidade. Olha, eu falei e reitero, não queria estar na pele do secretário Marcelo, principalmente esse ano, dadas as condições climáticas que estão acabando com as estradas na cidade, acabando. Eu também compartilho em termos com a sua preocupação com relação ao asfalto frio, vereador Alberi, mas eu vejo que a gente deveria buscar uma outra solução antes de parar com esse asfalto frio, porque eu fico pensando o seguinte, esses dias, agora essa semana, assim que... No final de semana passada, assim que o tempo melhorou e saiu o sol, eles correram e taparam aquelas crateras maiores. Imagina se a gente estivesse esperando um conserto daquilo lá, quanto se danificariam carros, quanto prejudicaria. Então, ainda enquanto não se acha uma solução mais rápida desse reparo, eu acho que deveriam continuar, na minha opinião, com esse mesmo que esteja sendo um gasto, talvez que a gente não veja muito retorno, na questão da estrada, mas momentaneamente tem sido uma solução paliativa que nos ajuda muito. Eu, por exemplo, no trecho que eu faço todos os dias, nossa, é gritante a diferença. Quando sai o sol, eles vão lá e colocam, tu passa cuidando e já não tem mais aquele buraco. Claro que, infelizmente, o tempo que permanece, isso é muito pouco. Eu queria ver se o Dudu conseguiu colocar uma foto no telão ali, para mim agora fazer mais uma crítica, né? Gente, quando eu fiz uma indicação via câmara e um pedido, até acredito que tenha mandado um ofício para o secretário, na época, com relação ao centro materno infantil. Eu entendia que um centro materno, um centro que cuidava de especialidade de criança, deveria ter um acesso, o Mário era secretário adjunto na época, ela deveria ter um acesso para ambulância. Quantos anos se passaram e não tinha esse acesso aqui para ambulância quando a gente precisava... socorrer alguém no centro materno, tinha que trazer lá na rua. Pois eu fiz o pedido. O secretário atendeu e fizeram o acesso, que ainda não está concluído. Mas olha onde são colocados os carros dos servidores. Na rampa de acesso, meu querido vereador Alberi. E aí nós cobramos tanto a civilidade, nós cobramos tanto a educação. E da onde parte a falta de educação? Dos servidores. Que se acham no direito de fazer isso aqui. E olha que o secretário Gralha, perdão, mais um minutinho, falou várias vezes, pediu. Eu relutei para não mostrar essa foto aqui. Eu tenho mais umas 20, que eu tiro quase todos os dias lá. Virou isso aqui. O acesso que o vereador pediu foi para isso aqui. Meus parabéns. Muito obrigado, minha presidente. Seriam esses os inscritos para esse espaço, minha presidente? E, claro, aberto o espaço destinado ao líder de bancada ou bloco parlamentar por até 5 minutos, podendo ser cedido pelo líder de bancada a qualquer vereador de sua bancada ou bloco parlamentar. Solicito o espaço da líder de bancada, vereadora Amana, por favor. Pela questão da ordem do pedido aqui, então, com a palavra, vereador José Velhinho Pinto. Concedido, secretário. Ah, desculpa. Então, com a palavra, o vereador José Velhinho Pinto. A Amana não quer falar? Bom, eu quero aproveitar esse espaço, acabando, tem duas falas do vereador Alberi, que eu acabei tomando nota. Uma delas é essa questão criadas bibliotecas itinerantes nos bairros. É uma excelente iniciativa, Alberi. Parabéns, eu acho muito importante a valorização do livro. Né? Eu até, vamos dizer, vou dizer assim, eu sou do tempo, nós tínhamos Feiras do Livro, que era uma maravilha. Feiras do Livro, que era no centro de feiras, que havia, naturalmente, comercialização de livros, atividades com jovens na questão de livros, havia palestras, debates sobre questões de livros. Era um evento muito rico, que fomentava exatamente essa questão de despertar o gosto pela leitura nas crianças, nos jovens, nos cidadãos da nossa terra. Lamentavelmente, a festa, esse evento, Feira do Livro, tem perdido vigor de forma assustadora. Nos últimos anos, eu até cheguei a passar ali pela praça,
se limitava a uma estante de venda de livros de empresas privadas de fora que ganhavam o direito de montar a estante ali, mas a atividade como um todo, os debates, nós perdemos muito vigor, como toda a área cultural perdeu muito vigor nos últimos anos. Então, eu quero aqui também dizer que eu acho fundamental o fomento à leitura e todas as iniciativas, como essa que tu propões, eu acho da maior relevância. Uma outra questão que tu colocaste, meu caro Alverê, com referência às calçadas, eu quero te dizer que eu sou fã das questões técnicas. Eu acho que a gente tem que se valer dos pareceres e das questões técnicas. E muitas vezes a gente acaba querendo dar palpite, achando que não ficar melhor assim o assado. Calçada, já dizia o Glauco Larry Borges, que foi talvez um dos maiores urbanistas que Canela teve, uma pessoa que ficou 30 anos participando de atividades públicas, ele sempre criticava que calçada tem um caimento padrão, que é 2% do início da calçada até o meio-fio, e não tem esse negócio de sobe e desce, para ser mais conveniente para o cara que vai entrar, porque o cara quer entrar de moto, baixa. Não, calçada é um pano parelho. É um pano, não é em nível porque tem caimento, mas é um pano parelho que vai em toda a extensão do lugar. Se tiver que tirar barranco, tira o barranco. Tem que tirar barranco, porque a calçada que, inclusive, compõe espaço público, ele tem essa destinação. Mas eu quero dizer, meu caro Alverê, que eu muito falei sobre isso. E todas as vezes todo mundo sobe, não é bem assim, é melhor como está, é melhor aquelas baixadas, aqueles buracos ali. Alguém inventou isso em Canela, porque em outros lugares não existe assim. Isso é uma invenção nossa canelense de alguém que inventou que a calçada tem que ir acompanhando lá sei o quê, em vez de estar com caimento padrão e ser um pano parelho em linha, vamos dizer, em toda a sua extensão, claro que dando mais conforto para as pessoas que precisam algum nível de cuidado na questão de calçada, e realmente seria um procedimento melhor. Mas não é o que nós adotamos em Canela. Nós adotamos aqui em Canela, não sei da cabeça de quem, até gostaria que alguém, algum urbanista, alguém da prefeitura, com notório saber nesse setor de urbanismo, pudesse explicar de onde é que saiu esse comportamento de fazer as calçadas, que é uma maravilha. Quer dizer, calçada é ótimo. Eles dizem, não estou falando contra a calçada. Calçada é fundamental, é muito bom. Fiz muito poucas, porque na nossa época era muito difícil, muita dificuldade financeira. Hoje estão fazendo, estou incluindo junto com os calçamentos, é muito bem-vindo. Mas que pena que a gente não faz coisa como a cartilha manda. Vão ver os urbanistas, vão ver as pessoas técnicas, o que, que elas recomendam com referência à calçada. Não vamos ficar aí nesse achômetro. Isso é que nos traz muito problema. Até voltando a essa questão, eu, por exemplo, nessas questões de saúde, eu sempre me vali das opiniões qualificadas dos técnicos. Eles é que dão a informação para nós. Eu quero dizer, só para estar terminando ali, nessa questão do hospital, por exemplo, eu acompanho a posição da vereadora Emília, até pela sua experiência, o nosso hospital tem que ter excelência naquilo que se chama UPA, pronto atendimento, que é uma demanda que tem que ter uma qualidade no primeiro atendimento. Esse, para mim, deveria ser um dos assuntos que a gente deve perseguir. Eu recolhi de pessoas mais qualificadas que eu que uma cidade como Canela precisa ter uma unidade de pronto atendimento para melhor atender a população. Vereador Roberto Mauro Gruck. Primeiro, senhores vereadores, assistência. O posto central, as fichas são presencial. E o idoso continua igual e nos demais postos, pelo que me passaram aqui, também continua normal. Pelo que me passaram aqui, somente no posto central é presencial. Tu me dá só uma parte. Posto do São Luís, a pessoa me detalhou.
essa informação teria vindo. Bom, eu vou verificar, senhor. Eduardo, por gentileza, as fotos. Primeiro, gente, os 150 milhões, ele não vai ficar um centavo para o município de Canela. Vai para um programa de recuperação do estado do Rio Grande do Sul. O município não recebe nada dessa outorga. Quatro pontos onde vai entrar recurso para o município de Canela, os macrotemas fixos. Tá? Deixa eu ler aqui que fica mais fácil. Pagamento nos quatro primeiros anos, totalizando 4,5 milhões, sendo 81% destinado à Canela. Nos macrotemas variáveis, a destinação de 6% da renda operacional bruta no segundo ano, no terceiro ano e no quarto ano. É por 3 anos. O ISSQN, que é normal, a incidência de 3%. E o IPTU, que o pagamento aproximadamente, segundo o BNDES, vai dar no 335 mil anos. E aí, além disso, tem as taxas do meio ambiente, aquelas taxas de operação e etc., que são os recursos. Aí é estimado em milhões os 4 anos, os 30 anos, como vai ser... Aí esse estudo aí, o ingresso, é baseado em R$30 o ingresso, o custo do ingresso. E logo aí na frente, eu acho que esse total aí ele vai se tornar menor, porque os ingressos não vão ficar na faixa de R$30 que estão hoje. Próxima. Aí vem um valor de partida de 1 milhão e 500 mil que vai ser depositado agora, já, em seguida. Isso tudo, gente. Tem a adjudicação, que até dia 19/9 que as pessoas podem prestar, sei lá, criar, no caso aqui, entrar contra para o recurso. Tá? Depois tem mais 60 dias para assinatura do contrato. Aí, nesse momento, é depositado 1,5 milhão na conta, numa conta do parque, certo? Sendo que desse 1,5 milhão, 81% é para o Parque do Caracol e 19% para o Parque do Tainhas. E o valor periódico, a cada período de 12 meses, contado da eficácia do contrato, a concessionária deverá apurar e segregar percentual de sua receita operacional bruta nos encargos. Para os 3 primeiros períodos de 12 anos, 6% da receita operacional bruta, mais 1 milhão para o município, nos 3 primeiros anos. Na letra D, na letra dele, a partir do 4º período de 12 meses, a contar da data de eficácia do contrato, 3% da receita operacional bruta. Aí vem a proposta de aplicação dos macrotemas. Pela concessionária, vai ter que aplicar, fazer um plano. Então, a concessionária, pelo poder concedente, que é o Estado, pelo município de Canela, no nosso caso é o Parque do Caracol, aquele conselho consultivo lá que sai fora, porque é o Parque Estadual do Tainhas. Tá? E a decisão sobre a utilização dos recursos desses macrotemas sugeridos deverá ser realizada por integrantes da concessionária, só para terminar, senhora presidente, e do poder concedente. E quem vai dizer, na realidade, se começar a ter dúvidas sobre o uso disso aí, é o Estado. O Estado fica com a palavra definitiva, como ele esteve com a palavra definitiva sobre o Parque do Caracol até hoje. Depois eu, qualquer coisa, depois eu falo mais. Obrigado.
E outra coisa, desculpa. Eu passei já para a bancada do PDT essas informações, já passei para alguns vereadores que eu tinha o telefone aí e vou passar para todo mundo. Obrigado. Seriam esses os inscritos para esse espaço, presidente? Declaro aberto o espaço destinado à representação partidária, líder de governo e líder de oposição, pelo tempo de até 3 minutos, se houver algum inscrito, secretário. São 2 inscritos, então, com a palavra o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, Vossas Excelências, só para falar aqui, não sei se vocês analisaram, né? O Estado deu um golpe de mestre nessa venda do parque, né? Já fizeram o cálculo, 150 milhões o Estado vai receber. Então, com isso, ele recebia, acho que em torno de 1 milhão e 400 por ano do município, que é 20% de contrapartida, né? Faz a conta, quase 75 anos de antecipação de receita. Olha a ideia, né? Que começou com o Eduardo Leite, né? Começou com o Eduardo Leite. Então, olha a ideia do cara, né? Do governador, que é do PSDB, né? Que é do PSDB ainda, vai ser candidato a governador, né? Antecipou em torno de 75 anos, fazendo um cálculo rápido, né? De receita. O parque ele concedeu para 30 anos. Poderá se renovar para mais 30. Mesmo renovando, né, ele já antecipou toda a receita. Então, olha o golpe, né? Não digo golpe, fugiu a palavra aqui, mas é de mestre, né? É uma coisa de mestre, uma ideia de mestre. Só para colaborar com o nosso vereador da Nani. Passando a palavra agora para o vereador José Velhinho Pinto. Analisar os dados que foram passados pelo Danani, eu confesso que eu tive algumas dificuldades, alguns conceitos novos que foram colocados ali, que eu também não deu. A primeira vez que eu vejo alguns conceitos apresentados, algumas questões ali, eu vou analisar e ver. Mas, ao mesmo tempo, eu quero dizer que eu continuo lamentando, cara, ela perdeu o Parque do Caracol, 150 milhões, é importante, viu, Alberi, essa questão dos 150 milhões tem mais relevância, porque são 2 parques. O Parque de Tainhas, eles vão fazer um monte de investimento e não sei se eles vão conseguir ter retorno, porque realmente precisa... Só uma questão. Os 150 milhões não vai nada para o Tainhas e não vai nada para o Caracol. Vai para o Estado fazer recuperação do Estado, das contas do Estado. Vai ser depositado à vista? Como gaúcho, eu quero saber se vai ser depositado à vista ou é em 50 parcelas. Bom, mas voltando à minha a questão que eu estava, então, esses 150 milhões, basicamente, o empreendedor, estou vendo agora o olhar do empreendedor, é exatamente para ter o Parque do Caracol. Porque o outro parque, ele vai ter que fazer investimentos em banheiros, em lugares para recreação das pessoas, para vamos dizer, restaurantes, lancherias, lugares de atratividade. Eles vão ter que fazer um investimento muito grande para fazer pessoas irem a essa distância que é o... Nós sabemos que é o Parque da Tainhas. O Parque da Tainhas fica a quase 100 quilômetros daqui. Não é isso, os frequentadores do Parque da Tainhas? Então, haverá de ser um parque de média baixa frequência. Não teria nem como ser muito diferente. Então, os 150 mil está sendo feito pelo Parque do Caracol, que até eu fiz a minha conta, em 30 anos que nós administramos o Parque do Caracol, nós, Canela, vezes os teus 5 milhões por 6, tira os 15% deles, sobrou 4,5 para nós. 30 anos a 5 milhões ano é 150 milhões o que nós recebemos. Foi o que alavancou o turismo de Canela, né, em termos de 30 anos. Né, e poderia, se tivesse sido adequadamente tratado pelo executivo, acho que o nosso executivo foi assim, relapso. Ele perdeu sem fazer força nenhuma de tentar manter o parque do Caracol na cidade de Canela. Ganha esses empresários
de Santa Catarina, que agora estão pródigos em vir para a cidade de Canela, mais um desse grupo, né, da Sky Glass, grupo do teleférico, que vem para cá e estão tomando conta das atividades turísticas privadas aqui no município. Seriam esses os inscritos, presidente? Eu só quero acrescentar que eu não tenho espaço para falar nesse momento, mas eu concordo plenamente com o vereador José Velim Pinto e lamento e dizer assim, ó, que nós lutamos. Eu tenho um vídeo ali onde eu participei de uma reunião na UX, deixei bem claro a nossa nota de repúdio da Câmara de Vereadores, não aceitando essa transição. E eu vou dizer mais ainda, doutor José Velim Pinto, eu acompanhei na outra gestão, junto ao MDB, o Parque do Caracol a gente já vem perdendo há muito tempo, não é, vereador Danani? Quando nós deixamos de pagar os valores que eram devolvidos ao Estado, que nós não pagamos. Ali a gente começou a perder o Parque do Caracol, infelizmente. Começamos a perder o mando de poder fazer qualquer modificações que lá tinha que ser feito. Infelizmente, foi isso que aconteceu. Concordo plenamente que o governador do Estado atual ele tomou uma posse de uma coisa que deveria chegar aqui e negociar com o município. Mas sou testemunha de que o Executivo lutou para que isso não acontecesse, infelizmente. Seria isso que eu queria só deixar bem claro. Informes da presidência. Informo aos vereadores e à comunidade em geral que hoje ocorreu a chegada do fogo simbólico da Pátria, às 16h15, no Largo da Prefeitura Municipal de Canela, da qual eu participei. Como nada mais há para ser tratado, a presente sessão declaro encerrado os trabalhos desta noite e convoco todos os vereadores para a 27ª sessão ordinária de 2022, a ser realizada no dia 22 de agosto de 2022, às 19h, aqui nesta Casa Legislativa. Uma boa noite a todos e fiquem com Deus.